Salve, salve, viajantes! Sejam bem-vindos! Apertem os cintos, pois estamos indo para a Vênus hoje com essa mulher maravilhosa que está sentada aqui na nossa frente, ah. Graciele Lacerda! Ah, obrigada, meninas! Eu estou muito feliz aqui, de estar aqui. É, por ser mulheres, né? E para ser um papo mais assim, né? Que a gente se identifica mais. E, e é o meu segundo podcast, gente. É o seu segundo então, podcast. Então, o primeiro da vida. foi sobre investimento, então não conta muito, né? Agora um, um podcast mais. Tranquilo. Lá foi a pessoa é, jurídica. É. é. Aqui é, a pessoa, aqui física. é a pessoa física, né? <laughs> eu não sei o que é pior, né? <laughs> é verdade. Não é? É verdade. Mas eu tô muito feliz. Obrigada pelo convite de estar aqui. embora tô... conversar, bater o papo, falar de tudo. Cara, a gente cara... agradece você ter vindo. É, valeu ah, por ter vindo. Foi vir. um rolê, foi um rolê pra chegar. Acho Nossa, que tá todo duas mundo. horas. Tá todo mundo Passando hoje. um rolê para chegar nos lugares hoje, Duas né? horas pra chegar aqui hoje, Tá? São Paulo tá difícil, tá. marginal parada, tá. né? Bom que você percebeu que duas horas demoram para passar no carro, mas aqui passa rapidinho. Aí você vai sentir essa pois, diferença. É mesmo, né? É que verdade, é verdade. <laughs> mas eu vi, eu vi, engraçado, né? Que a, a menina que trabalha comigo tava desesperada, Camila desesperada. Nossa, a gente tá atrasado que não sei o quê e eu lá plena pagando conta. <laughs> É. Aí ela olhou assim, você tá pagando conta? Eu falei, eu tenho que pagar conta, ah. que é até cinco horas. Eu chegar lá, não vou ter tempo mais de pagar conta. Sim. Ela falou, não, as meninas também estão atrasadas. Falei, Ai, que bom, pronto. Tá tudo certo. E é, a gente é... também usa o tempo que tá no carro pra, pra ir resolvendo ah, eu, coisa. Sempre, quando a gente não vem eu dirigindo. Eu sempre faço isso, porque é uma correria, né? Um corre-corre. É muita coisa pra... Eu, já, eu administro muita coisa, né? Não... As pessoas me veem muito pela rede social do que eu falo do que eu posto do meu dia a dia mas nem tudo a gente mostra né o uhum. corre hoje que que você está administrando nossa eu administro Vamos a... lista. eu tenho duas empresas né quando eu comecei a a trabalhar com rede social que nasceu assim espontaneamente foi uma coisa que eu não fui procurar isso né veio até a mim e acabou virando um trabalho então eu tive que abrir uma empresa é, e aí, e hoje eu tenho também a empresa do Eduque Seu Peso, que é um programa de emagrecimento que também veio naturalmente, né? Aconteceu de forma muito orgânica. Então, eu tenho duas empresas, eu tenho quatro ou cinco. Cinco empresas do Zezé que eu cuido. Nossa! Da parte fina, toda a parte financeira. Então é, é muita coisa pra tá administrar. Tranquilo, além né, de né, casa. Gata? É, então. Além de casa. Uhum. A sua vida pessoal também. A vida pessoal. Lá em casa eu falo assim: imagina que eu tiver filho. Eu não tenho filhos ainda, imagina. Porque assim, aparece um, ó, tem que ser o que, é o que, aí aparece outro, o celular não para com várias mensagens e o Zezé lá embaixo: mo, mo, mo. Todo Vai mundo fica doidinho. Você é tem cachorro? Seguinte, tem, dois, duas cachorrinhas. Olha aí. <laughs> Muita coisa, né? Para administrar. Coisa. É uma loucura, mas é gostoso. Uhum. Quando eu tô tranquila eu falo assim, Ai, tá faltando alguma coisa. Mas é, é, é gostoso, né? Isso, né? E eu, eu tenho isso mesmo de, de querer cuidar. Eu sempre fui muito de querer cuidar. Então, é, é cansativo algumas, algumas horas, mas. Eu gosto de, de ter o controle ali, de saber uhum. tudo o que está acontecendo, porque as pessoas falam assim, nossa, mas muita gente me pergunta, você não tem ninguém que te ajuda? Eu, eu tenho, mas eu gosto de estar presente, uhum. gosto de saber o que foi feito, de como tá, de olhar, de ajudar. Às vezes eu mesmo faço. Então eu não sou aquela pessoa tipo, ai ah, faz e pronto acabou. Sim. Eu sou muito de presenciar mas tudo. é a melhor né? coisa, melhor coisa, porque daí fica tudo ali, ó, debaixo do seu seu cuidado, né? Você fica de olho em tudo. É, verdade. Não tem como, né? Não tem como delegar tudo, né? Porque você se sente de fora do seu próprio negócio, né? É. E você tem que estar de olho. E eu acho que é, é muito mais é, gostoso ali de, de participar. Eu gosto de participar de tudo. As pessoas até falam assim: quando você tiver filho, como é que vai ser? Eu falei assim: ah, eu a gente vê também, eu vou, vai acontecer a mesma coisa, eu vou estar ali encaixar. presente não sou daquelas que vai cuida, né, vai vai para lá, eu, vou, eu tenho certeza que eu vou me virar nos 30, uhum. né, mas eu vou dar conta de tudo é isso, vamos pros nossos recados? Que vamos, ah, a já gente tem recado? já engata no a gente tem recado é, é pra, pra galera, pra pra galera. galera. fica eu tranquila acho que era olha, pergunta olha pra ela, <laughs> ela já. <laughs> já tem recado? não, mas pode ter <laughs> Pode ter se você mandar mensagem. Você vai mandar, que eu sei? Manda pergunta lá para nv99.com.br/barra que é a nossa plataforma. Lá a gente tem o um limite de 15 mensagens e elas custam entre 100 Sparks, ou seja, 10 reais, e 300 Sparks, ou seja. 30 reais. Se você quiser fazer com a gente também sua propaganda por 4 mil Sparks, a gente faz. Boa. E se você estiver assistindo a gente pela Twitch, tiver uma conta na Amazon, lembra que você pode linkar a sua conta da Amazon com a sua conta da Twitch, porque isso te dá um sub grátis por mês. O que significa que você pode apoiar o nosso canal sem gastar dinheiro. Então linka a conta lá e dá o seu sub pra gente. E a gente tem uma surpresa pra nossa convidada. Tadã! Olha só. Ai, meu Deus! Que legal que ficou! Ai, que gracinha! Aí ficou Tá parecida séria, tá mesmo, séria. Né? Ficou, não, tá tipo, hoje é. de campeã, né? Olha Postura isso. de campeã. Foi o uma... jogador, cara, não olha pra foto, Exato. né? Exato. <laughs> Tem isso, né? Tem isso. Aí ficou igualzinho. Fo... Essa foto aí eu fiz pro Eduque para que seu peso, Foi. né? Que é inclusive o código para você resgatar esse emblema gratu gratuitamente na nossa plataforma, tá bom? Que isso é uma figurinha que tem em cada episódio e as pessoas que estão assistindo podem resgatar como se tivesse, assim, eu fui eu tava nesse episódio. Ai, que legal! É muito legal. Aí esse é o do seu episódio, Ai, com que um brinco de Vênus gostei. ali. Gostei. Gostou? Você vai ganhar em alta qualidade, inclusive. Ah. É seu. Tá bom? Quem fez foi o G Galvão, nosso ilustrador. Muito bom. E não perdeu os traços, né? Isso que é o mais importante. É verdade. É, é verdade. Então, ó, ah, é resgata fera. lá. Ele é fera mesmo. Ele faz nossos emblemas aqui. É que é a demais. gente recebe, ó, às vezes, umas caricaturas que, nós. Então. Assim, não sou eu. Então. Às vezes, é, então fica assim. Meu Deus, você me, me deformaram. Às vezes eu recebo uns desenhos que eu fico assim. E a pessoa fez com tanto amor. E eu fico assim: como é que eu é... vou falar que, tipo, não tem nada a ver? Aí comigo. Falo, é, não tem nada a ver comigo. Ficou bonito, mas você errou tudo, é. tá ligado? Como é, é que, que eu você vou falar isso? a pessoa vai ficar muito feliz. É, quem é? <risos> <risos> pra é muito... qual das minhas clones que é? De uma outra pessoa. <laughs> é de... A plástica. É, então, mas daí a gente fala, ah, muito obrigada e tal. Ah, não. Tem... O carinho é que importa, é, né? O claro. carinho que importa. Claro. Você já viu aquela galera que faz é, o desenho da pessoa com um cubo mágico? Vi. Aquilo é vi muito ah, legal. Aquele edifício, nossa. Tá? Aquilo é difícil. É difícil E demais. pra você achar o, o formato certinho naquilo. É. A ordem, né? Das cores e é. tal. Pra... Nossa, é, é impressionante. Ah, a gente tem muita Deve gente ter alguma aí. técnica que faz primeiro no computador e a pessoa monta, tipo, é, que... onde vai ser qual cubo. Tem que quadricular Obrigada, a foto, né? Tem que quadricular a foto. Quadricular Obrigada. a foto, porque daí cada quadrante então é um. Eu vou um no cubo. açúcar. Vai, não? Não, gente, açúcar não, né? É, não. Não, eu engraçado. <laughs> eu tá, eu imagino... Claro que não, lógico que não. Imagina? O quê? que? O que que está fazendo não, aqui, gente? isso que eu tomo Ele não, aconteceu um episódio. Ah. Tá me ofendendo! Ele se jogou na minha, no meu. Ele se jogou. Eu preciso contar esse episódio que aconteceu no navio Como? agora. É impressionante que as pessoas que me encontram, é... eu falo que eu sou um outdoor ambulante, né? Porque é de propaganda, porque assim, elas, elas ficam me reparando, uh -huh. né? Tipo, será que ela segue mesmo? Será que ela faz mesmo? E as pessoas reparam, né? Uh -huh. Pra ver se você é, se é verdade, porque hoje em dia, na rede social, assim, uh -huh. você engana tudo, né? É filtro, é Photoshop, é não sei o quê. Então as pessoas, quando te encontram, elas ficam. Te olhando. Já chegaram a puxar meu cabelo para ver se meu cabelo era mega. Uhum. Será que é que é aquela, aquela mente? Até isso. E aí elas ficam perguntando muito do seu peso é, sobre como que é, como que faz, se é difícil, se passa fome. E aí, no navio, veio uma pessoa conversar comigo sobre isso. E eu tava falando sobre, sobre isso, do sobre eduque e tal, não sei o quê. E a pessoa pensando, né? Aqui é a vontade, quero ver se ela não vai comer. <laughs> é, eu, é, até isso com de olho. Vamos ver o que ela vai pegar de café da manhã. É. Não, teve uma que uhum. falou assim, eu vou, vou atrás de você. O que você pegar, eu peguei. Eu vou pegar também. <laughs> já, já tá, aí, tá errado, já, um né? Aí peguei um hamburguinho com queijo... Aí tinha pão, tinha um monte de coisa. Ela pegou o hamburguinho, o queijo, tudo bonitinho, igualzinho. Só não sei se ela aguentou depois de <laughs> ficar com isso, né? Uhum. Mas aí a gente conversando, de repente o garçom trouxe um cafezinho para essa pessoa que eu tava conversando. E aí na hora ela pegou a xícara, com café. E aí, ia colocar hum. a na mão na vasilinha pra pegar açúcar ou adoçante, sei lá o que, que ela ia pegar. Eu, eu fui assim, automático. A minha mão foi na hora. Pá, na mão dela. Oh, meu Deus! Nada de açúcar. Ah. Ela tomou um susto. Não, foi garçom: nada de açúcar, nada de adoçante. vou tomar sem açúcar mesmo. Vou começar o Eduque agora. Tomou sem açúcar. E ela ficou. Oi, eu, eu, pro marido daí. Eu só tô tomando café. É sem, sem açúcar. Ah, ah, eu já comecei, comecei. comecei. Gente, aí tinha uma pessoa, começou a rir, mas foi automático. O seu tapa foi automático. Tipo... Um tapa que eu dei, não vai pegar não, porque a gente tava falando sobre isso, e ela falando que ela quer, que uh -huh. ela isso. tipo assim, então, foi. Parece a mãe quando dá tipo, é, 11h25, ainda falta 30, 35 minutos pro Natal, e a criança vem querer pegar, não vai pegar. Não vai pegar, dei um tapa mesmo na mão dela, né? e ela não... Tomou, ela falou, não, e olha que é gostoso mesmo o um café sem açúcar. Eu falei, tá vendo? Porque o marido tava incentivando ela a fazer, né? Uhum. Então, isso, é, isso é, é legal. Então, eu tenho essas coisas, assim, com, a, com as minhas amigas. Às vezes, elas me perguntam, as pessoas me perguntam. E eu adoro falar sobre isso, assim, de... de... É gostoso você falar de saúde, é gostoso de você passar coisas boas, né? De, de, de querer que a pessoa se cuida, aprende um pouquinho... Ontem mesmo, o advogado estava em casa, a gente estava tava tendo uma reunião, e aí ele começou a, a falar e falou assim, ah, eu estou fazendo jejum e eu não estou conseguindo fazer. Eu falei assim, porque você tem que saber o que você come antes e come depois. Uhum. Aí ele, é mesmo, porque as pessoas, elas saem fazendo, né? Não, não procura, tu é. tem uma estratégia, né? Você só consegue dentro de uma estratégia. E aí, de repente, o assunto saiu do sério, né? Eles estavam conversando sobre um monte de situação e, e, e começou eu e ele a falando. A falar de jejum. Eu não sei, eu não sei, eu não sei, começou. Então, é gostoso, sabe? Quando a pessoa olha para você e, tipo, pega você, tipo, ai. Eu, é, vou, vou sugar ali de coisas boas. Uhum. E você ser essa ferramenta, né? De passar coisas interessantes, de saúde, de cuidados. Eu, nossa, eu agradeço muito por eu poder passar isso para. Não só para os meus amigos, para as pessoas que estão em minha volta, minha família, de cuidar das pessoas que a gente ama, mas também das pessoas em si, né? Uhum. De Que, que olha para você e já vê você como uma coisa boa, né? Uhum. Isso é muito bom. De olhar, olhar para você e falar assim. Mas como que você faz de uhum. mostrar interesse? Sim. Você leva, tipo, a sério o tempo todo ou você tem. Tem aquele dia que você fala assim: não, eu, uh -uh. eu malho para comer bem. Sabe o que? Tem a eu, primeiro, a gente, tem que ter, a gente tem que levar isso não como um sofrimento, tipo assim, ah, eu, eu vivo de dieta, eu faço dieta. A gente, não é isso, é um estilo de vida. Você escolhe o seu estilo de vida, o que que você quer para você? O que que você quer para a sua saúde? Primeiro, a gente tem que olhar o nosso corpo como uma máquina. E o que, que você quer colocar de bom? Você quer que sua máquina funcione? então você tem que colocar coisas boas para ela funcionar porque vai chegar uma hora que ela vai entupir, vai enferrujar, vai estragar e aí então a gente tem que escolher o que que a gente quer para gente se a gente quer se cuidar, se amar, né, ter esses hábitos e isso tem que virar um estilo e não um sofrimento, uma coisa momentânea, né? Vou fazer dieta para o Natal, Vou fazer dieta não, você tem que cuidar da sua alimentação e levar isso como como faz, faz parte da sua vida. Quando você faz isso e trabalha isso na sua mente, sai naturalmente, flui, sabe? E isso não vira sofrimento. Aí uma hora você pode comer uma coisa que você gosta, uma, uma coisa que você tem muita vontade. É, eu tenho uma vida regrada e eu não como, não porque. Ai, eu vou engordar. Não, porque eu sei que não vai fazer bem para mim. E eu sei quando eu como, quando eu não como. Uhum. Tem que valer muito a pena. Para eu comer. É, e, e, e tem que tipo, fazer parte. Tipo, vou dar um exemplo. Eu amo bolo de cenoura cobertura de chocolate. Na minha casa, a gente não faz isso, porque eu... se eu comer, se, eu, se fizer, eu vou se comer. Você leva a assadeira inteira. É, eu, eu vou comer todos os dias. E é uma coisa que me faz mal: o trigo, o leite, me inflama, é, me dá dor, minha barriga fica enorme. Então, é um tipo de alimento que, como assim, eu já faço, eu tenho esse estilo de vida mais saudável, quando eu como, ele me dá reação. Quem come sempre não tem essa reação, ou às vezes tem e não sabe o que é o que, de que é. De onde veio? Da onde veio? Tipo enxaqueca, barriga estufada, gases, enfim. E aí, de vez em quando, se eu tiver num lugar e tiver um bolo de cenoura de cobertura de chocolate, e eu ver que realmente está valendo a pena e que eu quero mesmo comer aquilo, eu vou comer um pedacinho e pronto, eu vou estar satisfeita. Porque o meu estilo de vida me faz eu ter esse equilíbrio. Então, tudo é um ajuste, assim. Eu como quando eu quero. Ah, eu estou com vontade de comer McDonald's, eu vou comer McDonald's. Ah, eu estou com vontade de comer uma pizza, vou comer. Então, você quando você tem essa leveza, você come sem sofrimento, você come sem neura. E o segredo é você saber voltar. É você comer e saber voltar. Porque tem muita gente que come e desanda. Uhum. Assim, ah, já estraguei tudo, então enfia a cara e sai uhum. comendo. Não dá para você comer esses alimentos com muito açúcar, muito carboidrato, é, processar, ultraprocessados, Sim. industrializados todos os dias. Uhum. Levar isso como um estilo de vida, né? Uhum. É perigoso. Se é perigoso para tudo, né? se e... tratar a exceção como exceção, tá tudo bem, né? Exatamente. Se você tem uma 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 vida que você evita, e isso hoje em dia é muito preocupante, né? Porque isso não é mais questão de estética, né? Não é questão de corpo, porque corpo é consequência. Então, se assim, você tem um corpo é ah, eu preciso acabar com a minha celulite, é alimentação, não existe outra coisa. É alimentação. Ah, eu queria ter um corpo assim. É alimentação. A alimentação é tudo. Principalmente saúde. E a estética vem, vem em consequência, né? Mas o, o mais importante é dentro de você. E, e isso influencia tudo na nossa vida: no trabalho, é, no treino, é, na, no relacionamento. Porque a pessoa, quando tem uma vida sedentária se alimenta mal é uma pessoa mais preguiçosa vocês podem perceber uma pessoa está sempre cansada não tem sabe é é outros dá outro sentido a gente vê muito a diferença nas meninas do edu que, assim quando elas entram elas reclamam reclamam de várias coisas e aí quando elas começam ver o resultado ela fala nossa meu marido está me elogiando nossa, melhorou meu relacionamento. Eu não tenho mais é, gastrite, meu refluxo melhorou. Eu não tô tomando mais remédio, eu tô dormindo melhor, eu tô tendo mais disposição. Então é tão gostoso você ver o resultado, uhum. né? Diante disso, eu já até me perdi que eu tava falando. Eu falei tanta coisa agora. É, era basicamente doer seu assunto. peso, né? É. É do, é do, é do eu ia, falar, ia comentar que, que eu ouvi eu uma frase dos dias falando assim: O que engorda não é o que você come entre o Natal e o Ano Novo, é o que você come entre o Ano Novo e o Natal. Uhum, real. <laughs> pois é. Se você a você aprender, ó, o, o básico, muita gente fala assim: Graça, eu não consigo tirar o açúcar. O açúcar é uma droga, primeiro, ele é considerado uma droga. E realmente, não é fácil tirar. E o açúcar não é o açúcar do doce. O açúcar está ele ele tá concentrado em vários alimentos. Na farinha branca, que é o pão, macarrão, massas, né? É, biscoitos. É, tem o açúcar das, das frutas, que também você tem que tomar muito, tomar muito cuidado, porque a gente tem pessoas que comem frutas é, a rodo, achando que é saudável. E aí acarreta um monte de coisa, tipo gordura no fígado. É, tem vários fatores, né? Que é outra questão. Uma, é muito polêmico você falar de frutas para as pessoas. Você, Como assim não pode comer fruta? Você pode, pode comer fruta, mas dentro de uma forma correta, né? É, por exemplo, a fruta: é, quando você limpa o, o, o seu paladar, quando você tem uma alimentação mais limpa, você sente o real sabor dos alimentos. É... O que, real, o que realmente ele, ele representa na sua, na sua boca? Quando a gente tem uma alimentação errada, isso passa despercebido. Quando você limpa, você vai comer uma manga, por exemplo, você sente ela muito doce. Você sente como ela realmente é. E Sim. a fruta, a manga, é uma fruta com muita frutose, muito carboidrato. Não é um tipo de fruta que, você, quando você come, você sente ela docinha, você vê. Não é uma fruta que você vai comer como um lanche, por exemplo. Seu nível de, de glicemia vai lá em cima, você vai pode até passar mal, dependendo do que você for fazer. E se você já tiver com a saúde é, comprometida, isso é até pior. Então, assim, o ideal é você comer as frutas como sobremesa, nunca uhum. sozinhas, né? Nunca como um, um lanche, sempre. Com uma, um acompanhamento. Em pequenas porções. Com pequenas porções. No café da manhã você come ovos, né? Que é uma proteína, você vai nutrir seu corpo É comer uma mão depois. Então, é, são vários detalhes que dá para você ajustar para você ter uma alimentação mais, mais saudável, mais. Mais tranquilo, assim. a gente faz, fala tudo isso no Eduque. Uhum. A gente explica, na verdade, né? A, a forma correta de você conhecer o seu corpo. É um acompanhamento de um mês, assim, por exemplo? São 21 dias. 21 dias. São 21 dias. É, a gente tem um grupo, que aí a Nutri tá ali o tempo todo. Ela tira dúvidas, ela responde, né? As pessoas, ela fala, explica... É uma verdadeira aula que você tem sobre tudo. E, e esse acompanhamento todos os dias até encerrar. Então, assim, as pessoas entram, não se sente. É diferente você ir numa consulta de nutricionista, você faz os exames, faz, e aí ela te passa a sua dieta, você vai embora e você fica lá na sua casa, tipo, e agora? E isso aqui, será que eu posso? Uhum. Isso aqui, nossa, o que, que eu compro agora? O uhum. que, que eu faço? não ali a pessoa tem todo o, o a nutre ali o tempo todo ajudando dando dicas incentivando falando porque a dúvida as dúvidas das pessoas não, não não tem essa esse conhecimento então é muito e cada hora um fala uma coisa então fica gera dúvidas o tempo todo e ela fica ali o tempo todo Passando informações. Então, o resultado é bem melhor com esse acompanhamento de perto. Sim, uhum. com certeza. Não, e é, e é resultados assim. A gente está com uma turma agora de detox para o Natal, de 15 dias. E, e é muito legal quando você vê elas falando assim: ah, eu já tô sentindo minha roupa folgada, nossa, acho que eu vou conseguir colocar minha roupa o Natal, então é gostoso você ver essa essa mudança acontecendo. Tem uma que falou da manga, falou assim, nossa, eu sem querer comi a manga que não tava, que a gente vai liberando aos poucos, né, para elas comerem, para elas poderem dar valor ao alimento, né? Então a gente vai liberando algumas algumas frutas, algumas coisas para elas comerem aos poucos. E ela falou assim: ah, eu comi a manga antes do tempo, não resisti, a manga estava bonita, não sei o quê. Ela falou: não consegui comer ela toda, ela estava muito doce. Ou seja, ela. Já tá t... limpando já. Porque ela tirou o açúcar. Uhum. Nos três dias que ela tira o açúcar do corpo, com três dias você já sente o corpo limpo, totalmente limpo. Então com três dias você já vê o resultado do seu corpo no inchaço, sem açúcar. E aí depois dos três dias. Você que passa a abstinência, você começa a ter aquele processo do seu paladar mudar, né? Que você o, seu, o seu, você vai dando valor a tudo que você come e você vai sentindo a diferença. Com o paladar limpo, é o que, que é o que eu falei da fruta, você começa a sentir. Então você já não tem coisas que você já não consegue. Eu era apaixonada por mamão, uhum. um exemplo no qual eu, assim não vou conseguir ficar sem uma mamão de manhã. E hoje eu não como mão, porque eu acho muito doce. Eu não consigo comer, porque eu não tenho esse hábito de comer açúcar mais. Então, assim, é uma coisa assim que eu não consigo. Não faz falta? Não, não faz. Porque como eu já mudei, assim, quando eu desando uma semana, que eu viajo, aí eu falo, ah, eu vou comer. Aí uma coisa que eu amo é sorvete. E aí, esses tipos de açúcar que, né, aí volta. E o açúcar é assim, você come, aí vira uma... Bola de neve, né? Tipo, ele vai querendo. Faz, faz você querer cada vez mais. E aí você vai, come, come, come. E até eu, que eu tenho uma vida mais regradinha, quando eu volto para minha rotina de tirar o açúcar, né? De, de limpar o meu corpo, eu tenho essas abstinências uhum. é, de sentir a mudança e aí a gente fica com muita vontade de, de, de comer açúcar, de comer coisas que a gente nem tem costume de comer por causa da falta do açúcar, mas aí depois que você limpa, você começa a ver os alimentos que vale a pena ou não. Uhum. E hoje assim é uma... quando você tira pão, depois de um tempo você percebe que nem falta faz. Não, eu era, imagina, pão francês passado na chapa na manteiga, eu falava uhum. assim, gente, eu não vou conseguir ficar sem então, são tipos de, de, de alimentos que a gente fala assim: nossa, eu não vou ficar sem. Porque as pessoas entram, ah, eu não vou conseguir ficar sem comer o arroz. Eu não vou conseguir ficar sem comer, fica. É tudo costume. É questão né? de costume. Eu falo que é tipo uma criança aprendendo a comer. Isso. A gente volta lá atrás vira uma criança aprendendo que a criança ela vai o que você vai dando ela vai aguçando né o paladar né uhum. e ela pega a fruta bota na boca bota os alimentos assim na mão e come com aquela um brócolis ela não sabe nem o que que é, ela tá, ela tá saboreando uhum. e, é, e é isso uma pessoa que está no processo de emagrecimento e quer né ter um resultado ela vai reaprender ela vai voltar a ser criança e aprender a comer os alimentos é, da forma certa, do sabor certo. Uhum. E aí, com o tempo, questão de costume, ela vai escolhendo o que ela quer, o que ela não quer. Mas é uma coisa que acontece tão naturalmente, eu falo para as pessoas que estão começando, elas ficam, ah, eu não vou conseguir. Porque a nossa mente é assim, né? A gente tem a mente sabotadora. A nossa mente tenta nos derrubar o tempo todo, em todo, todo sentido, né? Sim. É, ah você não vai conseguir ai ah, igual na terça-feira eu tava indo pedalar e eu tava super desanimada caiu uma chuva Nossa. e aí eu tava assim ai ah, não vou não. não vou não não vou não chovendo não vou não vou E aí você é, é, tipo, é sua mente tentando te sabotar e a mesma coisa é uma pessoa que tá no processo de emagrecimento é, a tempo todo a sua mente você não vai conseguir você não vai dar certo você não vai ter resultado, e você tem que vencer isso na vida, né? Em todos os sentidos. E né? é pra tudo que isso funciona. Tudo. Eu tava vendo um, um. Ah, eu não sei se ele é psicólogo ou terapeuta, que era, uma... mas era uma entrevista do cara, e ele falando assim, que a gente tem a mente consciente, né? O consciente e o inconsciente. E aí ele falou assim: todos os dias, quando você acordar, fale, o dia de hoje vai ser fantástico. Exato. Porque ele falou assim: a no... o nosso inconsciente tá muito atento ao que o nosso consciente diz. E se você acorda e, sabe, tipo assim, nossa, hoje vai ser foda. Vai ser uma merda. Acabou. O teu inconsciente, <laughs> é. o dia inteiro, tudo, ainda que aconteça uma coisa boa, o teu inconsciente vai falar assim, é, aconteceu isso, mas é só isso também, né? Porque é. o resto do dia... E o que tem de gente assim... Nossa! O que tem de gente assim, que não consegue ter esse controle, a gente convive muito. Hoje, na rede social, que que você mais vê... É pessoas dessa forma. Sabe? Destilando, jogando coisas ruins para as uhum. pessoas. Energia pesada. Energia pesada. Por quê? Porque isso tem a ver muito com o que você escolhe para você. Que o você, que, que você quer pra sua vida? E geralmente você mesma começa a uhum. te uhum. jogar para baixo e ainda joga. E quer uhum. jogar a pessoa claro. junto também, uhum. né? Você não quer ver ninguém melhor do que você, né? Aí você acaba jogando a outra pessoa junto. Totalmente psicológico tudo, tudo aqui ó e com a pandemia acho que piorou a gente achou que ia melhorar né não e piorou as pessoas estão mais doentes as pessoas estão piores as pessoas às vezes elas ela tem raiva da outra assim sem só o fato da pessoa existir uhum. e aí acaba que desconta mais essas frustrações né e é aquilo todos nós temos problemas né Tipo, Não dá para olhar para a vida da outra pessoa e, e achar que a vida da outra pessoa é perfeita uhum. igual na segunda-feira eu tava bem ruim do que pessoas as pessoas não costumam me ver assim mal, eu sou muito alegre Você tava para baixo, muito para baixo e eu tô sempre sorrindo sempre eu sou assim pode cair o um mundo eu tô ah, tipo eu eu transformo o problema numa solução viu? Uhum. numa uma outra situação sabe eu Sim. consigo lidar com muitas coisas então as, as pessoas até questionam assim como é que você é, eu eu aguentei muita carga pesada assim relacionamento de imprensa de situações isso aqui e eu aprendi sozinha eu não, nunca fiz terapia e as outras coisas que as pessoas nossa eu nunca fiz terapia não eu aprendi na na marra mesmo ali chorando caindo levantando é, eu tento tirar de situação um aprendizado sabe eu falei, ah eu eu sou eu tô passando por isso por alguma coisa uhum. então eu sempre tiro isso então eu tô sempre eu não gosto de demonstrar para as pessoas assim que eu que eu tô ruim que no dia que eu não tô legal eu não vou descontar na pessoa que eu não tô legal então uhum. a pessoa nunca sabe e aí na segunda-feira eu acordei assim, imagina, eu vim uma semana com muita coisa, muita coisa acontecendo, um navio e tal. É final de ano. Final de ano, aquela loucura. E aí na segunda-feira acordei assim, de um, de um jeito, parece que sugaram minha energia, assim. Uhum. E pode ter certeza que foi coisa energética. É que eu, que eu caí. Uhum. Eu vim para São Paulo, é o que ela falou, a gente faz um. A gente faz uma coisa legal, no dia que está ruim, tipo. Parece que não conta. É. Isso que eu fiz em São Paulo, no, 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 rolou e esquece. Tipo, não valeu, né? Uhum. E foi um compromisso bem legal, voltei. E aí eu fiquei, gente, não fui treinar. Para eu não treinar, eu estava muito ruim. E aí as pessoas falaram assim: nossa, você é que tem tudo, hum. que, que tem dinheiro, que tem uma vida, que é mulher do Zezé. Você tá triste? Eu recebi um monte, de sabe Nossa, mas você também fica triste? Aí outras falam assim, nossa, que bom saber que você também fica triste. Eu recebi muitas mensagens assim. E a gente é um ser humano. E as pessoas acham que o tipo o problema dela é, é é pior do que meu, o meu problema, que tipo eu não tenho problema, uhum. né? Pelo contrário, todo mundo tem problema. Você viu o lance da que a Sandy postou a foto no jatinho e caíram matando em cima dela. Você viu isso? Não, primeiro que eu vou aqui eu, eu, eu... parafrasear Paulo Vieira, meu amigo, que ele postou um tweet assim: "Quem tem hate na Sandy, é. pelo amor de pelo Deus". Pelo amor de Deus. <laughs> Para começo de conversa. <laughs> e daí ele falou assim: "Gente, vai saber o Cara. que, porque assim, a pessoa vê, ah, tá no jatinho e tá OK. Mas assim, ela é mãe. Uhum. E se naquele dia ela acordou e o filho não tava bem, ou ela não tava ela não queria sair de casa naquele dia, ou tá com cólica, ou. Gente, Gente tem um milhão de coisas coisa. que afligem o ser humano que o dinheiro não quer dizer nada. As pessoas nada. acham que o único problema da vida é o dinheiro, né? Tem dinheiro pra reclamar. É. Que é só isso. Pelo contrário, quanto mais dinheiro, mais problema. Mais dor de cabeça. As pessoas não entendem que quanto mais você tem, eu posso falar isso porque eu não tinha nada. A... Eu tinha meu trabalho, minhas continhas lá que eu fazia, uhum. e a gente se vira. E eu tinha aquele meu probleminha ali. É claro que a gente sonhava em ter isso, ter aquilo, a gente tem sonhos, tem dificuldade e tal, em tudo. Mas as pessoas têm que ver quando a gente também trabalha, começa a ganhar dinheiro, começa a ter dinheiro, começa a ter responsabilidades. Empresa. E as pessoas não sabem que tem pessoas atrás da gente que depende da gente, né? não só funcionários, mas família. Que acaba dependendo de você. E aí. E isso... quando o negócio é teu, não tem atestado oh. médico. Ou. Oh, tra... <laughs> Eu trabalho de domingo a domingo e as pessoas não entendem o tipo de tra... o trabalho de influenciador. Você acha que é tudo assim, né? Glamour. Glamour. É. Você vai, mostra. Você o... faz um story e acabou o seu dia. Tá Nossa, ótimo. que beleza, não é? <laughs> tem todo um contexto por trás. Tem que gerar conteúdo. você tem... tem dia que você não tá legal, tem dia que você não tá afim de pegar no celular. É, porque você escuta uma frase que te deixou mal, você escuta alguém que falou não sei o que, sabe? Uhum. Então, assim, você tem que... Você fica mal quando lê alguma coisa, ou quando fala alguma coisa? Eu já fiquei mais. Eu já fiquei muito mais. Eu, de, tipo, me derrubar, de chorar, de... E aí, eu tive que aprender a lidar com isso, assim. Eu fui... Eu sofri muito com isso, mas eu comecei a fazer uma, uma avaliação. É... Entender o que, que aquela pessoa está per tá, assim, perdendo o tempo dela, o que aquela pessoa tá vindo meu uhum. me xingar, falar coisas de mim que ela não conhece, que não sabe. E para que, que eu vou me preocupar com pessoas assim? Então eu tenho que preocupar tipo uma pessoa que me conhece e me xingar, uhum. mais do que uma pessoa que não me conhece me xingar, porque Com ela não me conhece, por uhum. que me preocupar? Então eu comecei a avaliar isso na minha mente, sabe? Tipo, pra que que eu vou dar importância a uma pessoa que não sabe nada da minha vida? Não sabe como eu sou, não sabe do meu sentimento, não sabe do que eu faço, do que eu penso. Então eu comecei a, a fazer essa avaliação e hoje assim eu, quando eu vejo alguém falando alguma coisa para mim, me xingando ou desejando mal porque ela tem pessoas que desejam um, um mal assim para você que você fala assim meu Deus o que eu fiz para essa pessoa uhum. e eu falo assim ai a vida dessa pessoa deve ser muito triste muito triste porque a gente é o reflexo do que a gente espalha né a gente é o reflexo do que a gente fala para as pessoas então aqui eu eu falo coisas boas eu eu quero passar coisas boas eu quero usar a minha rede social para falar coisas legais influenciar coisas legais então, Uma pessoa que faz isso, a vida dela não deve ser legal. Então, eu aprendi a, a separar isso. Hoje no eu mínimo, consigo ignorar. No mínimo, alguém que não sabe otimizar o próprio tempo, né? Porque se ela não, não gasta o tempo dela seguindo coisas, no mínimo, seguindo coisas que ela gosta, tipo. Buscar conteúdos, é se aprender, né? É... E, quando a gente estava falando, nesse, acho que ontem, hoje. No carro a gente tava comentando isso. Que as pessoas te, te questionam muitas coisas no, no, nas redes sociais, né? Parece que elas tomam conta da sua vida e te cobra muito, sabe? Por que isso? Por que aquilo? Por que você não fica mais com sua mãe? Por que você não sei o quê? E eu falo, meu Deus! Tipo, existe. Você sabe muito da minha vida, né? Hum. Existem tantas coisas assim. Em volta e elas ficam. Eu falei, nossa, pessoa não, não, não tem um conteúdo, não tem uma vida, não tem. tá faltando coisa, né? Então, você fala, meu Deus, é uma coisa tão. como é que eu vou me preocupar com a sua vida? Como é que você lida com, com as pessoas, com a sua família? Uhum. Eu vou ficar me querendo saber, me questionando, entrando na sua vida para saber. É muito do que não fazer, né? Não ter o que fazer, né? É não ter o que fazer. É não total tem não ter o que, ter que fazer. fazer. Porque a pessoa que está produzindo. Ela tá ocupada com o próprio trabalho. Uhum. Se ela para pra dar atenção para alguma coisa, é porque ela julga aquela coisa interessante. Tipo... Sim, e tudo bem, ela consumir, né? É, então tipo assim, aí essa no corre, você tá no corre, eu tô no corre. Imagina a gente perder, porque seria perder, meia hora do nosso dia consumindo uma coisa que a gente não gosta. Uhum. Não vai acontecer. E indo questionar a pessoa. Não vai é. Você viu 10 segundos, não gosto? Eu não gosto, eu tenho mais o que fazer da minha vida. Eu não vou continuar vendo. Mas a pessoa faz questão, vê. E t... Então fala falo assim, cara, essa pessoa está muito desocupada. Muito. Tá muito com o tempo sobrando. Não, e é triste, né? Porque. Você é... é, vê muitas coisas. Eu sou muito questionada. Eu falo assim, meu Deus, será que só eu que sou assim? Só que comigo é assim, não é possível. Porque é o tempo todo. E eu não mostro muita coisa, assim. É... Pessoal, tu disse? É, eu acho, eu acho que eu sou até mais. É, restrita. O que eu mostro é mais o que realmente eu faço no meu dia a dia, do que eu uso, né, do que eu consumo, da minha da minha rotina saudável, é, de fazer atividade física. E eu se, tento, né, passar isso. O meu tipo, meu meu relacionamento, eu quase no posto, quase não mostro, assim, o real, né? Uhum. Não é uma, aquela coisa de mostrar o tempo todo, né, tipo Sei lá, coisa de intimidade mesmo, Sim. né? assim Cobram um dia, tentam... isso? Devem cobrar, né? Eles, eles pedem, pedem mais. Mas eu não acho legal. Eu acho que tudo tem que ter um limite. Uhum. Você tem que, e, que manter algumas partes lado, privadas na sua vida. É, porque assim, eu já não mostro muito, né? Eu, eu vejo o que eu mostro. E eu lembro que o Zezé tinha o perfil até fechado um tempo Ele atrás. Ele não gosta. Ele não gosta. Ele não gosta de stories. Então, assim, eu... Quase não mostro ele, porque eu sei que ele não gosta. E quando eu mostro, o povo fala assim... Ah, dá uma cara fechada! Ele não gosta, uhum. ele, ele é engraçado. O Zezé fica tímido uhum. se você filma ele. Aí dá a impressão que ele tá bravo. E aí eu falei... Ai, ah, gente, então isso assim, é complicado, uhum. né? Ah, quando você mostra, reclamo. Se não mostra, reclamo. Mas nunca vai ele tá bom. Ele não é, é. daqueles... A gente, a, gente é um uhum. a gente é um casal normal. A gente é um casal normal. A gente... Né, tem aquela ele respeita muito o meu trabalho hoje né porque ele demorou muito a entender isso né de ficar fazendo stories de gerar conteúdo ele ele teve que aprender a lidar isso ele não gosta mas ele respeita então hoje eu consigo né dosar o que eu mostro o que eu não mostro o que a gente é legal tal mas a gente é um casal normal né do dia a dia ele não tem essa coisa de tipo, ai, tá, tá filmando, vou... ai, meu amorzinho, não sei o quê, uhum. essa coisa melosa. Não é isso. Porque tem gente que quando filma mostra uma coisa, gente que às vezes nem é, uhum. sabe? Mostra um, um relacionamento, mostra um ninguém que às vezes nem é. É só porque tá mostrando ali. Uhum. Ah, é, é real, né? Não, tipo, eu conheço. Vários. É, assim. E a gente não, a gente não tem essa coisa. A gente, quando mostra, é uma coisa mesmo tipo, ai, ah, tá acontecendo ali, não sei o quê. Então, ele, ele é muito avesso a isso e eu respeito também. E eu claro. tento dosar o que mostro, o que eu não mostro. E mesmo assim, eu sem, tendo esse cuidado, as pessoas já invadem a sua vida, sabe? Invade, é, quer saber, pergunta umas coisas muito íntimas muita coisas tipo ai porque fulano se crando tipo cara eu não vou ficar respondendo coisa de para você de família é. sabe então é muito complicado isso. então quanto mais você expõe mais as pessoas querem saber então assim às vezes eu até mostro falo uma coisa assim de compartilhar que eu acho legal e aí as pessoas já levam para um outro lado então é muito muito triste isso, assim. Às vezes você fica igual a da Sandy, né? Você tem que saber o que falar. Você uhum. tem que saber. O... Já aconteceu várias vezes, às vezes eu falo um negócio, eu falo, ah, não vou postar isso, não, porque vamos, vamos mexer. Pertur... Eu me chamo... vou para outro lado, vamos perturbar minha... minhas ideias. E aí você desiste, porque tá muito chato, as uhum. pessoas estão muito complicadas, as pessoas não conseguem ver as coisas com leveza. sabe? E o é que a gente sabe que tem a galera do carinho, né? Tem, tem a galera que tá pedindo para ver. Adora. Porque quer ver, porque quer ver mesmo, porque gosta, porque quer compartilhar a vida, que quer acompanhar, que quer. Enfim, que tá torcendo de verdade. Mas aí, se você publicar, você vai ter que lidar com essa. Então, você fala, tenta o um público. Pois é. Então, aí você deixa de compartilhar uma coisa legal com gente que tá torcendo por você, porque tem a injeção de saco. Isso. E acontece muito isso. Às vezes eu penso, ai, ah, não vou falar, não vou mostrar sabe, igual essa semana mesmo. É... a gente tem, a gente mora num apartamento. Eu morava numa casa muito grande, muito, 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 muito. Eu e o Zezé a gente tem uma vida corrida. Então a gente não para em casa, a gente não curte a nossa casa direito, né? Muito trabalho dá mais agora. E a gente sentiu necessidade de sentir tipo assim, cômodo que a gente nem usava. Tinha sala que a gente nem sentou, uhum. sabe? Pra, Quem pra foi que fazer falou aqui pra coisa? gente que tava pagando aluguel para as plantas? Quem que falou isso? Foi a pras Priscila plantas. Reis. É. Ah, vou ter um apartamento aqui em São Paulo que eu pago aluguel pras minhas plantas uhum. morar. Porque, porque, <laughs> porque eu, eu não moro, tá ligado? É eu Priscila mesmo. Moro. É. é um gasto, um é. gasto. E aí, eu, o Zezé sempre foi muito de casa, né? De ter muita coisa, assim, muito grande e tal. E aí quando eu comecei a vir morar com ele, eu falei assim, modos, é um gasto. Eu já sou, eu sou muito assim, assim. Uhum. Não é que eu sou assim, é porque eu sempre fui muito controlada com o meu dinheirinho. Uhum. Eu comecei a trabalhar com 14 anos, então para eu ter o meu dinheiro porque eu não achava justo os meus pais me dar dinheiro. Uhum. Então eu comecei a trabalhar para ter meu dinheirinho para comprar minhas coisas. Então eu sempre fui muito certinha com o meu dinheiro, não gasto com à toa. Uhum. E eu achava um absurdo o gasto que ele tinha com a casa. E a gente não usava, a gente não curtia, a gente não aproveitava. A piscina não entrava. Eu só entrei na piscina pra fazer foto. A gente não curtia nada. E era um gasto. Eu falei assim, vamos. Torcendo pra alguém fazer uma reportagem de conheça a casa, pra você conhecer a sua é. casa. <laughs> Torcendo pra Eliane é. ir lá. É, Me mostra, Eliana, a minha casa, vem. Tinha que colocar no Eu falava de colocar no exe. Tinha que ter um radinho pra comunicar. Era, desse jeito. E aí eu falei, vamos. Eu, a gente, aquilo, a, a, quando eu vim morar com ele, ele já tinha casa, né? Ele. Vendeu a casa, a antiga casa dele, separou, né? E aí ele comprou com dinheiro essa casa. E aí eu falei assim: ai, vamos mudar para um apartamento menor, ou uma casa menor? A gente chegou a olhar a casa menor. E aí. Porque as, né, as despesas são só nós dois. O Igor, na época, o filho dele estava morando com a gente, já foi pro apartamento dele ficou só nós dois. Uhum. Aí ele: vamos. Eu comecei a olhar a casa não achava casa legal menor. Era tudo grande, grande, grande. Falei: "Ai, ah, eu não vou sair ah, de uma casa grande para outra é. casa grande". Aí apareceu esse apartamento que que é uma era uma cobertura, tipo, um apartamento. Falei: "Ai, meu Deus, vai me matar". E aí o que foi legal, porque era uma cobertura, era um é um triplex, mas a, a última andar tipo tem uma área de churrasco, uhum. tem uma piscininha, tem um tal para enganar de, ele. É, exatamente. <laughs> Vai dar a impressão que é uma casa. Uhum. Botei plantinha, fiz jardim, e aí, tipo, é uma casa. E aí, no início, ele falou: Não, Amor, não. é vou uma conseguir. casa é que os vizinhos estão embaixo, mas é, é uma casa. Olha que aí... casa enorme que a gente. <laughs> Tem todos esses andares, mas a gente só mora naqueles três ali. É. Não, mas é, é, ele falou: Não, eu não vou conseguir. Como é que eu vou subir? Como é que eu vou, não sei o quê. Como aí... é que eu vou subir? É porque de subir o elevador. Sério? E aí, é, ele ia falar assim: ah, como é que vai ser? Eu vou encontrar com as pessoas? Será que eu vou. vou... Sabe? Uhum. Vou ficar Aqu desconfortável. É aquele, é aquele medo, né? De como Sim. vai ser. Sim. Eu sempre teve casa, condomínio fechado. Então, uhum. para ele era tudo Sim. muito. E aí, a gente levou ele para conhecer o apartamento. Aí ele olhava aquilo: hum, meu apartamento era totalmente diferente. Aí, a Mable, que é a, a nora dele, a mulher do Igor, ela é arquiteta. E aí, a gente começou a falar, Mable, ó, primeiro, o Zezé tá acostumado com a casa. É tudo grande. Aqui no apartamento, é tudo pequenininho. Apesar de ser três andares, mas é tudo... Os cômodos não é são pequeno, enormes. É pequeno, é diferente de uma casa. Uhum. É, porque não é um apartamento maior, espaçoso, né? Ele é compacto. Uhum. Então, ele tem três andares mas três andares. Bem organizadinho. organizadinho. Falo que é uma casinha de boneca. Sabe aquelas casinhas que tem três andares? Se a gente brincava. Era, é igualzinho. E eu falei, e agora? Para fazer ele ficar à vontade no apartamento e não sentir saudade da casa, o que, que a gente faz? A gente priorizou os espaços que ele mais usava. Tipo, que a gente não para em casa. Então, qual é o lugar que ele vai mais usar? Uma sala de TV. Uhum. Nem o um gourmet. Não é uma coisa... A gente não é de fazer churrasco. Então, a gente tá aí normal. Mas era é a sala de TV, o quarto, uhum. o banheiro. Zezé ama o banheiro grande. Ama o banheiro grande. O banheiro, o quarto e a sala de TV. Pronto. Tá, vamos fazer? Vamos. Aí ela fez o projeto. Aí lá em cima abriu. Aí, fez uma, um gourmet bem legal né, para assistir filme, para ele que legal. dormir no sofá, um sofá confortável, porque ele adora dormir no sofá. Então, a gente fez tudo em cima do que ele gosta, sabe? Ele Aí, não fez estranhar. uma área legal de jardim, com piscina que a gente até hoje não usou. Para você ter uma ideia, a gente tem um apartamento, uma piscina pequenininha, a gente nunca usou não tem tempo não tem tempo não tem churrasco a gente fez esses dias porque um amigo nosso foi fazer porque a gente falei, ah esse final de semana eu vou curtir a piscina quem disse a gente não consegue então para que ter muita coisa né uhum. e aí fez uma área tal aí nos quartos quebrou eram quatro quartos né compactos em quebrou transformou uma uma um quarto maior com um banheiro maior porque ele gosta de banheira, essas coisas. Aí fez um quarto, eu consegui né, recuperar e fazer meu closet. porque <laughs> eu, eu nunca tive um closet, eu falei: assim, pelo menos deixa eu fazer dessa, dessa vez um closet pra mim. E aí eu fiz um closet e ficou o quarto do bebê. A gente guardou um ah. quarto, assim, esse quarto vai ser do bebê, que a gente está tentando, né? E, e pronto, não tem quarto de hóspede. A gente me trucidaram porque eu não tenho quarto de hóspede. Uhum. Falei assim, eu não vou te convidar não, filho você assim, não quer te convidar eu não quero, você... é, é tipo Como assim que, que bom que você, você entendeu você... É. Como que você não tem Um quarto de hóspede eu Falei, gente, eu não paro em casa uhum. Aí não, eu pra sua Eu sou hóspede se você, se você for em casa, você vai ter que me convidar para eu ir Porque eu não tô indo lá Não, aí eles falam, a sua mãe, a sua sogra A minha mãe para tirar ela, a gente tem a gente fez todo um planejamento para chegar a ter um apartamento assim só nós dois. Primeiro que a gente queria uma coisa que a gente pudesse curtir nós, eu e ele. Sabe? Ter o um nosso cantinho, a nossa liberdade ali de poder usar cada ambiente. Hoje a gente usa cada ambiente. A gente consegue uhum. usar quando a gente está lá. E aí, e quando eu tava na minha casa enorme com vários quartos, a minha sogra foi em uma vez, porque quando ela vem para São Paulo, ela fica na casa da Luciele, porque a mãe quer ficar na casa de filha, né? Então, fica lá. E ela vai lá, visita, volta. E a minha mãe, para fazer ela sair de Vitória, para vir para cá, é uma luta. Minha... Porque São Paulo, ela fica muito presa. A gente tem uma vida muito corrida, não tem muito o que fazer. Então, todas as vezes que ela veio, era muito... Então, ela gosta, prefere o quê? Se ela sair da casa, ir para fazenda. Eu levar ela para outro lugar. Uhum. Isso isso ela gosta. E aí, tipo, não vai ter necessidade. E o quartinho do bebê, quando vier o bebê, vai ter uma cama. É. Então, se minha mãe vier para ficar com, com meu filho, com a minha filha, vai ter a cama para ela ficar. Sim. Por enquanto, não tem porque não tem neném. Menina, mas nossa, me mataram por causa de quarto de hóspede. Cada eu falei: um. "Gente, eu conheço gente que tem casa enorme e não tem quarto de hóspede. Imagina quando essa galera descobrir que existe hotel." Você já pensou? Não, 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 não. A revolução que vai ser. É isso, Eles não estão preparados. Inventaram um negócio louco assim, que você vai lá, paga, dorme uma noite, você acredita? Não, não, não. Pois é. <laughs> Uma pois revolução, é. vai ser. É a mesma coisa quando a gente vai para Vitória hum. ou pra Goiânia e eles falam assim, vocês não vão ficar na casa da sua sogra, da sua mãe? Tipo... É uma é liberdade. Você, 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 se você, for, você vai sozinha? Se eu for sozinha, eu fico na minha sogra, eu fico na minha mãe, como eu já fiquei. Mas você tá em casal, às vezes é uma liberdade. A gente não tem uma liberdade de casa de mãe, sogra, né? Sim. De... Sair a hora que a gente quer, chegar a hora que a gente quer, namorar, não tem Você não quer atrapalhar a pessoa, não, a atrapalhar, pessoa tem a é dela. A mesma coisa que a gente tem uma rotina, a gente sabe que a outra pessoa claro. também tem. Aí, sogra, um monte de criança que vai, não sei o quê, o Zé fala assim, ele dorme tarde. Uhum. Ele dorme tarde, acorda tarde. Então, é uma rotina totalmente diferente, não dá pra gente ficar... É. Na casa, né? Então a gente prefere ficar e ele quer descansar, no né? hotel. E não é só a gente que faz isso. Todos os filhos vai Todo mundo fala isso. E parece que é só a gente que, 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 que tem esse mas tipo Mas é porque é, o, é quem chama atenção. Ai. Só, só, pode, né? É isso. É não, então. mas é verdade. Eu, eu falo. quando, Imagina, quando eu comecei a fazer comédia. Então, imagina, muito longe do que é minha vida hoje. Comecei a fazer comédia, aí vinha alguém e falava assim: ah, tá estrelinha, hein? Ai. Sumiu. Ah, eu engraçado, porque tem amigo nosso que, tipo assim, virou dentista e tá no Mato Grosso do Sul tem seis anos, você não fala que ele tá estrelinha. Pois é. Porque aí, como não é. Como não tem a ver com o artístico, aí a pessoa não questiona. Tá traba... Sim, mas é trabalho também. Uhum. Tô aqui ralando. É, as pessoas não entendem isso. Não entendem. Não entende. Ah, eu tive. Passei por isso também. Eu passei por isso Quando também você mudou de, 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 É, porque. É porque você tem você tem uma vida, né? Vai você, você chegar uma hora e você casa, você tem responsabilidade, aumenta as responsabilidades. Hoje eu tenho responsabilidade que eu não tinha antes. Aí você acaba não veio de uma pessoa com frequência, e meio que muda, e fala assim, nossa, subiu a cabeça, mudou, é. esqueceu os amigos. Eu falei assim, gente, é. as pessoas têm vida, a gente. Uhum. É. A, gente muda. a gente muda as prioridades a cada segundo Não tipo quer dizer nós. que a gente deixou de ser amigo. Eu Sim. tenho amigas que, que, que eu tenho amigas que moram em Vitória. da Época que de vez em quando a gente troca uma mensagem aí, tá tudo bem, isso aqui, mas a gente não se vê muito porque ela tem a vida dela, tem a família, filhos, trabalho e eu tenho. E, e temos que respeitar eu, eu ainda. Ainda gosto dessa pessoa, né? Tipo, é, ainda considero você a dela. Tem que respeitar dela. isso, né? Da, de cada um. Tem uma coisa muito doida que assim. É, agora, com o Vênus, acaba que a gente trabalha todos os dias da semana mesmo. Mas quando eu tava tipo, só fazendo show, aí você deve ter essa rotina com o também. Que daí, tipo, a segunda é o nosso sábado, né? É. A segunda é. é o dia de folga. Exatamente. Normalmente. Não a quer gente dizer fala que, seja que é o assim. dia que a gente sai pra namorar. É, a, a final de semana. Normalmente é a folga. E aí, por exemplo, chegava a segunda, ia para casa de amigos humoristas e tal, fazer um churrasco, pedia uma pizza, jogar, fazer alguma coisa. Aí, a galera fala assim... É, que vida boa, hein? Segunda... <laughs> falei, é, mas no sábado é desse que jeito. você estava na piscina, eu estava trabalhando. Só que daí você não se deu conta, porque era hora que é o contrário, tá tudo bem, né? Não, é exatamente isso. Não, eu, o Zezé faz show final de semana, direto, sei o quê, e eu tô com ele. E aí as pessoas acham assim, nossa, que legal, vi viajando. <laughs> eu falei, caramba, eu, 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 eu viajo o Brasil inteiro com ele. Mas eu não conheço nada. Uhum. Porque chega no né? aeroporto, aeroporto, vai pro hotel, é. hotel, pro show, show, hotel, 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 hotel pro aeroporto. aeroporto, às vezes vai sem dormir pra ir pra é. outra cidade. O que que eu conheci? Vocês falam, eu, eu conheço, conheço os aeroportos e os hotéis de todo o Brasil, não é. todo o Brasil. Exatamente. É. Aí eu... a pessoa vira pra você, nossa, você tem uma vida maravilhosa, vive viajando, sabe, passear, sai pra isso. Você... Pô, nem no navio, pô. Nem não, no, navio. no navio, mal, mal, eu, não, eu consegui dar um passo ou outro, a gente não curte. A gente não curte. E as pessoas não param pra ver isso, sabe? A gente tem. A, a gente passa uma, uma imagem glamourosa por causa de ser artista. Né? O artista passa uma imagem, né? Tipo assim. E tem seus palco, momentos também. Tem o seu e glamour, conforto de glamour. Né? Que eu falo no palco, você vê o artista no palco, não sabe o que ele passou para chegar no palco. O perrengue de estrada. Sim. A comida. Não Sim. tinha comida para comer direito, é, sem dormir. Pegou tantas horas, Sim. às vezes, de, de ônibus, de voo, para chegar ali e mostrar tudo bonitinho. Eu falo, As pessoas imaginam que é tudo muito legal. Eu falo que eu, eu não, não ganho pelo show. O show eu amo fazer, eu faria de graça. Eu ganho é pelo cansaço da viagem. De estar fora de casa, de estar longe da família... É, esse é o preço, na verdade. É. é por isso que eu cobro. Porque é uma hora de palco, eu tenho certeza que vocês é também. A gente ama o que faz. Então, aquele Exatamente. momento ali... Oh, teve um dia, fazer um show, e a, daí a gente foi. Beleza, daqui vai para o aeroporto, aí avião... Aí a gente chegou, pegou um carro, foi três horas até a cidade. Chegou, tava uma hora e meia do show. Aí toma banho, não, não sei o quê. Foi apresentou. Volta pro hotel, dormimos duas horas... Já saímos, porque o voo era cedo e tinha três horas de carro até o aeroporto, para pegar o voo para voltar. Eu falei, então, eu fiquei, sei lá, 18 horas fora de casa e a pessoa tá achando que me pagou uma hora de uhum. show. Não, ela me pagou 17 horas de logística, porque é uma hora de show e é eu muito faço cansativo. feliz da vida. É, ele fala isso também. Pelo contrário, quando você sobe no palco. Você esquece você o perrengue. Você esquece tudo é. É, é, é é êxtase, sabe? Ele fala que são duas horas de orgasmo, né? Porque é gostoso você é. vê todo mundo ali por você. É, é um, é, é, é gostoso ser artista nesse momento, de, de receber o carinho e tudo. Mas tem todo um, um processo atrás, tem toda uma canseira, tem os perigos também que passa, Sim. né? Então, é as pessoas têm que saber. Entender isso e é e, e essas coisas assim que eu fico bem da raiva. Isso, sabe? De, a pessoa de olhar para sua vida e falar assim: Nossa a vida é muito, muito legal. É igual o, o João que trabalha comigo. Ele falou assim: Eu sou invejado. As pessoas falam que queria ser eu para estar perto de você, mas as pessoas acham que minha vida é glamorosa porque fala assim, ai, ah, João, eu queria estar tá no seu lugar, você tem uma vida tão legal, você está do lado da Grecele, do Zezé, que não sei o quê, não sei o quê. João, meu Deus, ele não sabe o tanto que eu sofro, <laughs> a careca fica suado tem que pegar isso, pegar aquilo e corre. Ah, eu tô precisando disso, tô precisando. Eu falei assim, é, mas é assim mesmo. É assim, é mas é porque correria. também. A gente não mostra isso, né? Nossa vida não, não, não é um reality né? para estar tá mostrando. Esse outro lado, a gente quer mostrar uma é, coisa boa. Você não quer ficar compartilhando a chatice, né? É, imagina, vai ficar lá. Igual eu tava fazendo meu bazar. Eu saí com muita um sacola pra, em, pendurada, passando no meio do prédio lá. O povo trabalhando, saindo para trabalhar, e eu lá. Vou ficar mostrando isso? Não, eu vou mostrar o lado já botando lá tudo bonitinho, mostrando, ó, oh, gente, isso aqui, isso aqui. Então, é assim, às vezes a gente não mostra o que a gente passa. Não é porque a gente não quer mostrar, porque eu acho que não tem necessidade. As pessoas querem ver outra coisa, né? E aí elas imaginam a sua vida daquele jeito. E não é. A nossa vida tem toda um, uma situação. Mas você acha que está mudando? O quê? Porque a gente comentou isso aqui já algumas vezes. Porque antes a gente tinha o acesso das pessoas aos artistas. Antes era tipo assim: o que a revista publicava. Ah, não, hoje mudou. Né? Hoje a pessoa consegue. Você consegue, por exemplo, no dia que você não estava bem, você pode fazer uma história falando assim: gente, olha, hoje eu já vou dar uma sumida, Tô meio cansada e tal. Tem uma coisa mais humana esse contato mais próximo das pessoas? Não, hoje mudou. Hoje mudou total. Hoje o Zezé fala muito isso, né? Antigamente as pessoas não. E é o que eu falo, a, a invasão da privacidade, né? Antigamente as pessoas não tinham acesso a muita coisa, né? Então o artista era um... intocável, era uma coisa assim. Nossa, eu cheguei perto de Fulano. Hoje tem muito mais facilidade, né? com a rede social, o trabalho pela internet, e eu acho que o acesso em si também ficou mais fácil, né? Uhum. E ele fala que perdeu um pouco, né, o, o glamour, né? E aí o que acontece? Aí também tem os ônus, né, de da invasão, de, de, de querer saber de, mas você fala assim, ah, eu não tô legal, assim, é é até ruim você também expor isso, né? De ah, eu não, gente, eu não tô legal, não sei o que, aí vem um monte de gente também falar então tem o legal de você expor, mas também não funciona para mim, bom, pelo menos pra gente funciona. É, eu gosto bastante de falar como tô me sentindo, real assim, quando tô mal, e faço questão de mostrar todos os perrengues. Já para mim é uma parte que eu gosto de mostrar justamente pra pessoa não fantasiar na cabeça dela que tá tendo uma vida perfeita, sabe? É, então, tanto que as pessoas falam assim: "Nossa, você fica triste, você hum. fica mal". Mas é porque também vem as outras pessoas e falam bem assim, você está reclamando de quê, da vida? Você uhum. está mal por quê? Então, assim, tem. Eu, quando eu falo que eu estou cansada, sabe? Meu dia foi exaustivo, acordei, gerei conteúdo, resolvi um monte de problemas, um monte de coisa. Chega à noite e fala assim, nossa, gente, o meu dia foi punk, eu tô cansada. Aí a pessoa vira para você e fala assim, mas cansado de quê? Você pegou na, na, na vassoura, acordou cedo da manhã, pegou um ônibus, pegou. Ok, né? É uma rotina, mas... Cara, eu também canso. A, a minha É que não é uma rotina... competição, né? Não, a gente Cada não tá numa um Olimpíada tem. de cansaço pra ver quem está mais cansado no fim você do dia. Você não tem direito de ficar uhum. cansada. Você não tem direito de ficar cansada. Sua vida... Você não pode, né? Você... As pessoas acham que a gente fica ali na piscina deitada, é o que eu queria mesmo, né? Não é... Mas não é uma coisa que eu escolhi para mim. Uhum. Então, às vezes, até você falar isso... Te traz também as pessoas, sabe, ruins, assim, pra falar, ai, mas você está falando isso aqui. Então, às vezes, até isso eu fico e falei assim, putz, Gila, não posso falar, sabe? Uhum. Porque tem as coisas, as pessoas, assim, que, sei lá, não, eu não consigo entender, sabe? Então, é bom e não é. Então, às vezes, até por isso também, de você não, fi, não mostrar muito a coisa, né? É. Não, não abrir muito. Mas eu estava falando o um negócio da casa, que eu, eu tinha esquecido, porque essa semana eu mostrei o quartinho, é, a minha mãe tá vindo agora para o Natal com meu irmão. E aí eu falei assim, ah, a gente está tentando engravidar, a gente não deu certo ainda. Então eu falei, ah, em vez de eu deixar o quarto ali vazio, eu vou botar uma cama, botei uma persiana e falei assim, minha mãe vai dormir aqui. Como ela tá vindo, arrumei o quarto para ela dormir. Aí o povo assim nossa, mas é, tá faltando coisa nesse quarto nossa, mas o seu irmão vai dormir com a minha mãe eu disse, nossa, mas é, é, tudo questiona então por isso que você fica meio assim, de ficar mostrando as coisas que você faz, as coisas que... você, você quer dividir porque você, você quer tá, eu tô dividindo, tô montando uma cama pra minha mãe, uhum. arrumando tudo bem para receber minha mãe e o povo já leva pro outro lado uhum. fala pro povo, quando você montar o seu quarto você coloca o que você quiser Ué, é, a... é, mas eu falei, é num... uma coisa provisória, tipo... Eu, é claro fosse. que eu vou decorar, eu vou... Quando eu for fazer o quarto, vai... Mas por que, que eu vou decorar um quarto agora se ele vai... Eu vou ter que decorar ele pra outra coisa. Ele vai ter outra função depois, né? É. E aí, ai, isso te desanima, sabe? Eu uhum. falei, ai, meu Deus do céu. Aí você tem que pensar, tá bom, aí ignorar. Então, outro dia eu fui num, fui num programa de TV e um cara foi comentar assim... Você devia ter feito de tal maneira no programa. Eu falei, quando você for convidado, você faz dessa maneira. Oh, yeah. <laughs> uai, uai de verdade. É desse ah. jeito, né? Tipo, você devia ter feito de tal maneira. Assim nem vale. Eu falei, quando você for convidado, você faz. Ah. Desculpa, vez, cara. É há isso? muitos anos, há muitos, muitos anos mesmo. Eu fui num programa que é, nem existe mais esse programa, mas que a galera tinha meio como tipo programa D, assim, sabe? E é, só que eu me diverti tanto era meio que uma gincana, e eu me diverti tanto foi uma tarde tão gostosa, todos os convidados daquele dia eram muito gente boa, formou uhum. uma uma galera muito gente boa, o apresentador era muito querido, assim a gente só se divertiu aí postei, né, quando foi eu postei, gente tal, não sei o que, aí o cara falou assim nossa, que vergonha alheia ah. indo no programa tal eu falei, não precisa ter vergonha não, porque eu tenho muito orgulho de ter ido a tarde foi maravilhosa, pode guardar a sua vergonha para sua própria vida, que não deve estar boa é, ué. Nossa. Você tá vindo aqui, porque. Não precisa é ter só vergonha. Só vrau. Porque, Mas tem muito isso. Essa semana, Ai, gente, eu postei é. um negócio, o cara virou e falou: ah, pra que postar isso no, no Twitter? Eu falei, porque eu quis. Porque é meu Twitter? Eu tá posso fazer assim, o que eu que quiser. Que você está pensando? É. Eu uhum. falei, eu, e pra nossa sorte, minha e sua, nenhum de nós dois precisa da autorização do outro pra postar nada. Ah, não. não, não. <laughs> você pode postar o que você quiser no seu. Oh, que bom! <laughs> Graça, tava falando de. <laughs> mas é. Porque, é nossa, jeito. tem hora que a gente fala assim, meu amigo, vai dormir, melhora a pele, é, come um é. alface, não sei, eu, faz o um miojo. Eu, eu, às vezes, eu olho assim, eu falei, eu queria entender, por que que a pessoa vem pra cá pra falar isso? Tipo, é isso, querer, querer ditar o que que você faz no seu, na sua rede social, o que você posta. Ah, eu não, não faz isso, não faz aquilo, ou dessa forma... Tipo, no um jeito do cabelo. As pessoas falam assim: ai, dá um corte no cabelo. Gente, eu gosto do meu cabelo assim, né? Tipo, então elas ficam né querendo ser uhum. que ditando, assim, né? Vai, faz uhum. isso, faz aquilo, faz aquilo. E é isso cê, que eu. Você entra no perfil da pessoa? Eu entro. para ver? Eu entro, porque aí eu, eu fico com mais dó. É isso. Porque normalmente a pessoa que <laughs> vem e fala, dá um corte no cabelo, você olha, não dá uma pena. É. <laughs> Exatamente, eu faço isso. Por que aquela pessoa... <laughs> é, essa, é, infelizmente... É impressionante infelizmente, isso. Infelizmente. Porque você acaba entendendo. Por que aquela pessoa tá falando aquilo? Por que ela tá projetando tudo, Eu tanto, já cheguei né? a escrever. Eu falei assim, ah, eu entrei no seu perfil. Agora eu entendi porque você tá falando isso pra mim. Né? Porque você entra, você... Às vezes, o perfil, quando o perfil tá aberto, ok. Você dá uma avaliada, assim, na vida da pessoa. Você fala... Aí quando é fechado, você só analisa pelo que ela coloca escrito, né? Uhum. Que Não, quando vezes... é fechado é pior ainda. Porque... Porque nem o orgulho de ser quem ela tem. É, e aí eles sempre colocam uma frase, assim, alguma coisa. Aí você, aí você lê a frase, eu falei, ah, o vé... na Bíblia tem um monte que te xinga, te fala um monte de coisa pra você quando você vê, tem versos é. da Bíblia. Eu falei, eu já... gente, é a pessoa de Deus? Eu já marquei Não faz isso. o pastor da pessoa. Não. <laughs> Deixa eu contar. Deixa eu contar, Essa deixa eu contar. É deixa eu contar. Conta o que... cara mandou a foto da rola. No inbox. O pastor? Não, não, não. Um não. cara. Ah, tá. Um cara X mandou. Aí eu entrei no perfil, tava lá. Ele com a esposa. Ele o pastor. Eu falei, ah, tá bom. Aí eu printei a mensagem dele, porque quando a pessoa manda a foto e ela não tem... Ela não é amiga sua, a foto fica... É... você tá escrito Bo... assim, fica um blur. enviou uma foto. É, fica um blurzinho ali, uh -huh. assim, né? Aí, eu printei. Esse... Do... Dá pra ver o que Dá é? Dá ver? Fale. Mas sem ver. Uh -huh. É isso, Fer. Assim. Tipo assim, a, a, a sombra do... Entendeu? Hum. Tá <laughs> é. Aí, eu printei a, a imagem postei nos stories e falei o arroba tal me mandou essa imagem já que ele mandou é porque ele acha bonito então acho que ele não vai se incomodar meu desejo De eu Deus, mostrar é pra meu... a mulher dele e pro pastor que ele me mandou e marquei os dois agora ele que se entenda com os dois <laughs> Mas, se ele tá mandando é porque ele acha bonito, mas, então vamos mas mostrar. Mas ele te respondeu alguma não. coisa? Não. Ele é deve, não deve, ele apagar, ter apagado, deve ter apagado, bloqueado, bloqueado é, e ficar desesperado. Deve ter falado pra eles: não olha. É, não olha. Nossa. Meu deve ter dado uma treta. Eu falo. E eu, e eu aviso sempre: se, eu vou expor. É. E, e é engraçado. Eu não quero saber. Se mandou é porque acha bonito. Então a gente vai e manda. E eu, graças que, a Deus eu não vejo no meu, porque eu tenho uma pessoa hoje, assim eu Hoje, até isso me ajuda, né? Eu, eu, tenho uma, eu contratei uma pessoa pra fazer uma limpa. Assim, eu recebo muito direct. E, aí, assim, às vezes eu não dou conta. Então, eu, hoje eu tenho uma pessoa assim que ela me bloqueia. Ela faz uma limpa na minha hum. rede social, é, nos direct, e, e ela deixa só o que ah, é legal uhum, pra uhum. eu ver. Ela falou assim: ó, já fiz uma limpa, ela faz um resumão, é um eu enfio lá. Ela faz um filtro. E aí, quando eu vou, já tá tudo uhum. bonitinho. E é ela que, tadinha, que recebe. Ela que recebe. Como é o nome dela? Josiele. Josiele, o pastor. Marca o, o... pastor. <laughs> Tem que marcar. Fica a dica. Ela fala: Mica do céu, não sei o que aconteceu hoje, que apareceu um monte. Eu falei assim, ai, ainda bem que eu não vi. Ela recebe um monte lá. Meu Deus. Quer ela... dizer, ela não, eu recebo, né? Mas eu não vejo. Não adianta ela mandar que... pra mim, gente, ela porque que eu não vê. vejo. E me xingar também que eu não vejo também, não. Agora, eu tô só, a não ser, nas, nas postagens, né? Que a postagem eu faço questão de ler tudo, responder tudo. Mas no direct. Já, a gente já não tem muito tempo pra ler. Daí vai ler, daí parece os. Ai, não, eu já falei, ai faz uma limpa que eu. Você não tá com saco. Tô com preguiça, é, <laughs> preguiça. Então hoje eu tenho uma pessoa que me ajuda nisso, nesse Eu já ponto, fui bem mais assim. revoltadinha assim, de internet. Hoje eu sou... De responder? É. Nossa, Sarauzela. Talvez uma, Zezé vez uma menina, assim também. uma menina veio falar, não sei o que que era que ela falou, eu nem sei do que, que era, Ah, Mas, dá, era nariz, mas, mas era não tessa. é gostoso responder? É, também. É porque causa polêmica, é. mas que dá vontade de vez então, em quando eu dou umas é respostas. Então, mas é porque a galera fala muito do perdão porque não pode se vingar não pode ser ruim mas tem o filmes perdoadores não mas os vingadores têm é. quer dizer o que que dá o que que dá é, o que que dá viu entendeu é verdade <laughs> não tem não tem nossa que os perdo não tem enfim aí a menina conta essa para você a menina mandou para mim algo falando alguma coisa ou do meu nariz da minha testa era algo, eu não lembro o que que é a menina mandou aí eu entro no perfil da menina a menina tinha uma testa aqui, daqui na Fernanda. Eu falei, mas o que, que essa criatura é está falando? Exatamente que... Aí eu printei a foto da ah, menina e você postou. Tirei, então, porque daí, assim, eu não, eu eu não quis botar a cara dela mesmo lá. Mas aí eu printei a foto da menina, recortei aqui assim, ó, só da, da, da sobrancelha até o cabelo, uh -huh. assim, e escrevi a minha resposta na testa dela e como resposta. <laughs> <laughs> como resposta. Eu, eu escrevi um textão, viu? Ali. E é gostoso, né? Quando você... É bom, né? Porque... Aí ah, a galera chorou de rir, <laughs> né? Olha. É porque... A Feira adorou. É ótimo isso. Se você puder fazer isso. Mas, assim, o problema é que vira polêmica. Então, é melhor você nem, é. nem responder. É. Porque aí a pessoa acha... Mas sabe como é que eu faço? Essa semana uma pessoa veio me falar assim, a que se faz e que se paga. Eu botei assim, graças a Deus. Eu acredito muito nisso. E graças a Deus eu estou tendo tanto retorno legal na minha vida. E continue, né? Então a gente continua plantando bem para colher o bem, né? que isso é muito importante. Aí ela falou bem assim. Nossa, é, toda vez que eu, eu te mandei uma crítica, você respondeu. Eu te mando coisa legal, você não respondeu. Eu falei assim, ô, oh, meu amor, desculpa. Então, se você me mandou alguma outra coisa, eu não vi. E calhou de eu ver a sua agora, por isso que eu tô te respondendo. E aí, ela pegou e me chamou, me, me, me falou assim, é, mas você não precisa, não sei o que, não falar da forma que falou. Eu falei assim, uai, e você falou como para mim? Uhum. Então, a gente retribui do jeito que... Eu, e assim, eu fui falando bem calma com ela. Você vai desmontando isso é, a é. pessoa. É. Você desmonta a pessoa. Chega no final a pessoa fala assim: Nossa, não esperava você fazer isso. Pronto, virou minha seguidora. É. Mas tem muito e Eu aprendi isso. a fazer isso, sabe? Você tem que mostrar para a pessoa que ela tá errada. Sim. Você não tem que vir aqui falar isso para mim. Sim. Então hoje eu, às vezes, às vezes quando vale a pena mesmo, né? Não é sempre que eu faço isso. Mas tem às vezes algumas coisas que as pessoas falam comigo. Eu falei: Não, essa aqui merece. Aí eu vou lá e respondo para, ela, mas eu respondo assim, com maior calma, fazendo ela enxergar que ela tá errada. E eu consegui mudar muita gente, assim, tipo, olha o que você tá falando, olha Sim. o que você tá fazendo. Você acha legal? Se eu fosse na, na, você falava, falar isso... Do nadão. Aí a pessoa acaba olhando, né? E falando, você tem razão, é verdade, eu não, não tenho direito de falar isso pra você, eu não tenho direito. Então você acaba... É que a pessoa não vê a ação, ela só vê a reação. E aí, a reação parece desproporcional. Mas ela não vê... Porque tem uma coisa também, né? A ação, ela é premeditada. A reação, não. Exato. Então, se, se você vai julgar a minha reação, julgue a sua ação antes. Porque eu tô quieta aqui. E você veio fazer. Eu tô quieta aqui. Você não sabe como me encontrou a tua ação. É. Aí, eu reagi. E eu reagi com o que eu tinha naquele momento. Desculpa. Mas é o que vai ter. É, porque as pessoas não, não aceitam, né? É elas querem tipo quer, quer quer vir com uma ação e quer te ver mal por isso. Quando você vem, é. você tem uma, uma resposta diante é. daquilo que ela falou e pronto, né? É. Uma ou mas continuam te xingando, fico com mais raiva ainda, é. outras acabam olhando para si e falar assim, não, realmente eu fui errada. Então, mas tem que ter um autocontrole muito grande, né, é. para para lidar com isso tudo. Eu aprendi muito, muito mesmo com a rede social. Eu já deletei minha rede social. Eu tive uma rede Já eu, deletou? Já. Eu no início eu acho que eu tava com 500 e poucos mil seguidores. Eu peguei e, e deletei, porque eu tipo disso mesmo, de não aguentar a pressão, essas coisas todas, eu falei: "Ai, tchau, não quero". Fiquei um ano sem e aí eu comecei a, a receber propostas de trabalho, né? De pessoas querendo fazer trabalhos comigo pela rede social. Eu falei. Aí eu fiquei pensando que talvez eu volte mais para o trabalho, não mais para mostrar minha vida pessoal, né? Para separar isso. Aí eu decidi voltar depois de um ano. Comecei do zero, né? Que eu perdi a conta e tal. E aí, eu fui, comecei do zero, fui, fui até que eu comecei a fazer meu, meu primeiro trabalho. Desculpa. no Meu, tra meu primeiro trabalho, e, e dali foi. Aí foi quando né, surgiu meu trabalho pelas redes sociais. Foi assim, foi eu voltando depois de um período que eu, que eu. Uma é, pausa. E aí eu voltei com a minha cabeça voltada para isso, uhum. né? E mais preparada, né? Mais preparada. E aí, eu comecei a levar isso mais como um trabalho, uma coisa ou outra. E foi isso. Aí, foi quando foi gerando, né? As coisas foram acontecendo tranquilamente, naturalmente, assim, de uma forma... E aí, a orgânica, pandemia né? orgânica. a pandemia, então, para mim, foi maravilhoso. Porque em ficou, relação a isso, né? É, ficou tudo concentrado na rede social, né? E o que é legal do, do, do que eu faço na rede, porque... É, tem tudo a ver com a minha vida eu não faço trabalho que não tem a ver com a minha vida tu, um, falar de um produto que eu não acredito que eu não uso e muitas coisas que surgiram de trabalho foi de coisas que eu já usava ou que seguidor me indicou e aí virou trabalho a maioria e tem trabalho que tá comigo já há seis anos empresas que estão comigo há seis anos Uhum. E, e agora eu estava falando de celulite, né? Que celulite não tem produto para celulite, que é a alimentação. Eu tive até um caso agora de uma empresa que me procurou para falar sobre produtos para celulite, para acabar com celulite. Toma isso e acaba com a celulite. Eu falei, aí a Camila que trabalha comigo, eu falei, eu não vou fazer. Porque celulite é alimentação, não existe produto para celulite. Não existe creme, não existe cápsula, não existe. Se você não fechar a boca, não parar de comer alimentos inflamatórios, você vai ficar porque a celulite é a inflamação, né? A celulite é quer dizer que sua pele está inflamada, então fica aqueles buraquinhos, buraquinho porque ela está toda inflamada e aí fica aquela camada. Então, aquilo ali você controla o quê? Com a comida, uhum. com a alimentação. Então, eu vou falar de um produto que, que eu não acredito que não tem nada a ver comigo e a empresa insistiu, insistiu, perturbou a menina até e eu falava, não vou cair. E ela falava assim, ai, mas eles não aguentam mais, eles estão insistindo, eles falam que todo mundo faz, as meninas fazem e que o produto é bom e que não sei o que. Eu falei assim, o problema é delas. Eu não vou fazer um produto que eu não acredito que não tem a ver comigo. E não fiz. E as pessoas, elas. Ela, é engraçado que elas ficam com raiva, as empresas ficam com raiva de mim. Porque, tipo, como ela não vai fazer o produto? Porque acho que eu faço tudo por dinheiro. E é uma questão além, né? É claro que é um trabalho. Né? Hum. isso é o seu trabalho você gera dinheiro mas eu acho que o cuidado o seu nome uhum. e o cuidado que você tem que ter com o seu seguidor é muito maior que isso Sim. você está falando de um produto você está indicando aquela pessoa está acreditando as pessoas aquela pessoa às vezes não tem dinheiro para comprar o produto e aí compra com maior dificuldade uma coisa que não vai funcionar não é para mim. Uhum. Não é. Eu não aceito isso. E teve uma empresa muito grande de produtos para emagrecer, eu não posso falar o nome, né? Porque. Vou ma me matar. É, não fala não. Mas é um, é um bem conhecido de produtos de emagrecimento, shakes, não sei o que da vida. Me procurou também para eu fazer. Aí ah, ofereceu, eu... ia pagar bem, maravilhoso. Ótimo, nosso dinheiro é maravilhoso, né? Falei, gente, é uma. Porcaria, eu não vou fazer. Eu sei o que tem ali. É uma enganação. E eu sei que muita gente consome. Quem me pergunta no direct, eu falo, eu explico. Eu falo assim: analisa, olha o rótulo, vê o que tem lá. Aí a pessoa, nossa, é mesmo. Porque o produto vende para isso, para emagrecimento, né? Você vai fazer o uso e tem várias coisas. Mas não não é legal. É um dinheiro que muita gente gasta às vezes sem necessidade, sem poder, acreditando que está fazendo bem para a saúde, às vezes até tem um resultado de emagrecimento porque deixa de comer, mas acaba com a saúde, porque ele não está nutrindo, ele não está uhum. colocando para dentro de você nutrientes legais. Então, assim, futuramente, com certeza algum problema essa pessoa vai ter. Uhum. Aí você nem divulga? Nem, nem, morta. Vamos... Primeiro que eu falo de comida, né? É. Eu falo de comida. Para você emagrecer e ter saúde, é comida. Comida de verdade. Comida que ó, veio da terra, sabe? Proteína. Isso é o que, que, que vai trazer benefício para você. E não produtos, né? Entendi. Vamos contar um pouquinho da sua história? Você falou de vitória e tal. A gente acabou não falando desse seu passado, né? Onde você nasceu? Nasci em Vila Velha, Espírito Santo, é, e tem acho que sete, oito anos que eu estou em São Paulo. E eu era muito pegada. Que eu sou muito apegada ao meu estado, né? Todo mundo fala que eu vou para lá, é, eu viro outra pessoa. Acho que as, meus seguidores sabem tanto. Nossa, você fica mais feliz, seu olho brilha. Realmente lá eu me encontro. Eu amo meu estado, amo mesmo. E eu demorei muito para fazer essa, essa separação de sair de lá, tanto que o Zezé ficava pegando minha mala. Toda vez que eu vinha, ele pegava minha mala, devagar, né? E aí eu vinha aos poucos. Mas fiz duas faculdades. É... Eu trabalhei, comecei a trabalhar com 14, vou fazer um resumo, você tem, né? Você tem mais irmãos? Tenho dois irmãos. Dois irmãos. Meu pai faleceu foi em 2010, meu pai é falecido. O que, que seus pais faziam? Meu pai ele, ele era autônomo e ele aposentou muito cedo por causa de saúde e tal. A minha mãe é contadora, então minha mãe meio que era o arrinho da família, sabe? Uhum. E, e aí até hoje ela trabalha, ela é aposentada e ainda continua trabalhando. Ela não larga o trabalho dela de jeito nenhum. Minha mãe é uma guerreira. Você era a filha mais nova, mais a, velha? A mais nova. Eu tenho dois irmãos mais velhos, os dois são contadores, né? Uhum. Eu fugi, eu fui pro outro lado. Eu cheguei a fazer contabilidade, mas eu não não gostei. E eu comecei a trabalhar no escritório de contabilidade uhum. com 14 anos, por causa tudo de influência da minha mãe, né? Que te ajudou agora, né? Na é. administração das coisas. Exato. Mas eu fiz educação física porque eu sempre gostei muito de dançar. Eu danço desde pequenininha, né? E aí tudo o meu era voltado para dança, eu era muito apaixonado para dança. Aí tinha um concurso ali, eu tava dançando, concurso de lambada, eu tava fazendo, era, na época das lambadas. Então eu sempre fui muito apaixonado por dança. Aí eu comecei a, a, a mexer com esse, com esse mundo com 16 anos, foi quando a minha mãe me liberou. Fui paquita capixaba. Hum. Fui paquita capixaba, gente. Aí você mais ser morena, eu botava uma peruca. Mas aí a gente começou a fazer um sucessinho. Aí precisou viajar para os interiores do Espírito Santo. Aí minha mãe tirou. Falei, hum, nossa, mas que era? era? um grupo? Era Paquita, era uh -huh. Paquita formada. As Paquitas paquita eram oito, não lembro agora. eu era pastel, porque eu era a maior de todas. Então era pastel. E a gente dançava: é tão bom, bom, bom. fazia show. E aí quando come a, começou a a ganhar uma forminha assim, de ter mais shows, minha mãe tirou. Quase morri porque era muito novo e ela não queria que eu viajasse e aí eu sempre fui muito ligada a isso a dança né e aí com com 14 anos eu comecei a trabalhar porque eu sempre fui muito de querer ter meu dinheiro e de não ver meus pais né eu, minha mãe, como é minha mãe que trabalhava só meu pai cuidava mais de casa assim eu eu, eu achava justo aí eu falei não eu, eu quero trabalhar e eu falei mãe eu quero trabalhar e eu arranjei um... Um serviço de, de, de contabilidade, de fazer só separação de papéis. E aí dali foi, 16 anos, eu comecei depois a trabalhar como modelo. Aí fiz trabalhos comerciais, é, panfletagem na rua, sabe? Aquela coisa que as meninas que ficam fazendo panfletagem. Eu já trabalhei assim também. De ficar entregando. Uhum era uma relação, mas a gente gostava, a gente fazia uma festa. É, então. só que quem ignorava dava um dor, Nossa, também, né? é. Aí hoje eu não ignoro. Meu, eu vou pegando tudo. Eu tenho isso também. Eu não deixo de pegar porque eu lembro que eu fazia isso. E tem que de ficar entregar. até o okay, fim, né? Tem, tem. que ficar tem que até, o até o fim. oito. Às vezes ficava oito horas. E você não pode entregar dois sem querer para alguém assim, é... dar umas enganadas, sabe? Eu jogar dez ali que sobrar. Não, tem que entregar até o último. É, panfletagem. É. E, e, e... Mas a gente se divertia, né? Era... A gente tudo era divertido, né? Uhum. Porque eram várias meninas. Uhum. Trabalhava com as minhas amigas também. É. Aí a gente. Festa, todo mundo se divertindo no bar e você lá panfletando. Mas Para alguma festa. É, a gente tirava, a gente tirava proveito de tudo, assim, né? Ganhava às vezes é, ingresso para alguma festa de fazer, enfim. Eu me virava. E trabalhei fazendo empréstimo, trabalhei em papelaria, eu fiz muitos. Eu sempre procurei fazer alguma coisa. E aí, com 16 anos, eu comecei a dançar, a levar mesmo o que eu gostava da dança como um profissional. E aí, eu comecei a trabalhar com isso, né? Aí, eu fazia alguns shows de dança, né? É, com bandas e tudo mais. Aí, minha mãe já me liberou, né? Pra poder viajar. 16 anos ela, então ela não deixava eu brinquei com de boneca até meus 15 anos gente foi criança de verdade né? até meus 15 eu tinha eu, eu tinha uns bloquinhos que eu montava casinha então é uma, foi uma transição essas coisas assim de e, e aí é daí eu comecei a, a mexer com a dança nos 18 anos eu comecei a dar aula em academia eu fui chamada para substituir um professor e aí, eu comecei a dar aula. Gostei tanto, fiz faculdade de educação física. Trabalhei seis anos na área, na, na área de educação física. E aí, do nada, eu decidi fazer jornalismo. Porque eu queria trabalhar na área esportiva, né? Que eu gostava. Só que eu fiz jornalismo para esse Meu Deus do céu, morro de vergonha. Eu não conseguia pegar na câmera, falar essas coisas. Eu falei: O que eu vou fazer? Eu vou fazer a parte, né? De bastidores. bastidores. Eu amava editar. Hoje tava vídeo de todo mundo, todo mundo adorava, porque todo mundo queria apresentar e todo mundo tinha preguiça de editar, eu editava de todo mundo, fazia uns trens diferentes, eu <laughs> adorava. Acabou que depois eu, eu não consegui trabalhar na área de jornalismo, só na área de educação física. E aí passou um tempo, né, eu comecei a aí eu vim para São Paulo. O Zezé não deixava eu trabalhar, porque ele falava que ele gostava que eu acompanhasse ele, né? e aí falou assim se você trabalhar porque eu queria montar alguma coisa voltada a tipo academia eu queria montar um estúdio que eu queria fazer assim, eu não consigo ficar parada né sem trabalhar vou vou, vou para São Paulo tu então vou montar um estúdio personal que aqui eu não via um, uma coisinha para pessoas seletivas e eu aquilo querendo fazer alguma coisa e ele não queria porque ele falou assim ah, se você trabalhar você não vai conseguir me acompanhar você não vai estar comigo nos shows porque é uma coisa que o Zezé ele sentia muito, assim, muita falta, né? De, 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 e, e se eu parasse, assim, eu, eu acompanhava ele nos shows, e se eu parasse, é como se ele, tipo, voltasse a ficar, sabe, sozinho nas estradas, e ele gostava daquilo, sabe, de ter alguém, porque é muito sofrido. Hoje... Eu acompanho ele, sei que, que a dificuldade que é, a tristeza, que às vezes você fica no hotel, você não tem nada pra fazer. Uhum. Inclusive, sem querer te interromper, mas ele tá aqui no chat, tava pelo menos. O Zezé. Mentira. Ele mandou: Meu amor, que orgulho de você. A sorte que de bonitinho. quem encontra uma pessoa como você na vida, orgulho desse ser humano lindo que você é. Estou quase entrando no palco, hoje eu vim gravar Faustão. Mas passei para olhar rapidinho. Ah. Beijos a todos e obrigado pelo carinho. Então ele tá lá, quase para entrar no palco e ele passou para te ver. Ah, ficou emocionada. Ai, porra. eu morro. Ah. Então. Lindo. Ah, respira, respira. Tudo respira. Bem. Ai, tá tudo gente. Bem. Você tava falando dos bastidores dele, né? É. É porque, porque que eu me emociono. É porque ele sabe, sabe, das coisas, da luta, de tudo que eu passei. Então, assim. É. É bem difícil. <laughs> Mas era de tempo eu me perdi que eu tava falando. Estava falando da, da dificuldade da, dele da, viajar sozinho. Dele viajar que sozinho. Ele que você... É, então. Ele não queria perder essa companhia. Porque. É muitos artistas eles são muito sozinhos né fora no palco tem é aquela... uma solidão mesmo é uma solidão né e aí tem no palco ali a aquela multidão ali e tal mas fora dali ele se sente sozinho e aí eu falei meu deus do céu o que, que eu vou fazer é, que tem... é uma solidão diferente é uma sensação hum. que assim é... A gente sabe que tem o carinho, a gente sabe que tem a plateia, a gente sabe que tem uma fila de pessoas querendo abraçar e tirar foto no final. Mas tem uma coisa que é assim, a hora que você é aquilo que a gente tá falando do CNPJ, né? A hora que você sai do é. CNPJ, com quem você pode ser você mesmo, de verdade, sabe? Com quem você pode estar de pijama furado, deitado Exatamente. conversando, um, um, uma chorar se for o caso, contar os problemas essa é uma, é uma solidão específica que é difícil entender falo, mas você tá, tá sempre rodeado de pessoas tá sempre tá, é, mas é diferente é é diferente é aquela pessoa que você pode fazer assim, cara sei lá Quero desabafar de uma coisa. Quero quer falar como é que foi o show, é. como é que foi se, conversar depois é. de tudo que aconteceu, é. de alguma situação ou simplesmente para descansar ali do deitar, quero a provoca, ficar quietinho, quero fazer uma reclamação. É, quero é. porque porque aí é a pessoa, sabe? É o... tem, tem coisa que a pessoa não vai postar, porque isso postado toma uma proporção que não deve é. vou dar um exemplo que nem real é tô inventando uma situação hipotética vamos supor, você já tá lá no palco e passou o som três vezes e daí na hora o microfone falhou uhum. aí ele tá puto, mas ele tá puto ali, naquele momento uhum. se ele posta, porra, eu já fiquei puto no show Pronto, é. Zezé fica puto no show, Direta entendeu? Pra mim, fofa. <laughs> porque você postou ah isso? Ah, tá é um vendo? Lugar? Eu senti, hein? Mas se ele chega em casa. Você postou isso, gata? <laughs> Mas se ele chega em casa e fala, nossa, amor, eu já tô puto. Por quê? Ah, porque deu problema que Pronto, é só uma reclamação. No dia seguinte tá tudo certo de novo. Exatamente. Nada, ninguém ficou sabendo. É só uma pessoa naquele momento estressada por situação X. Não teve, sabe? Não tem imprensa, não tem fofoca, não tem nada. Uhum. É só o cara que chegou do trabalho e tá comentando sobre algo que irritou ele naquele dia. É, e Ponto. você ter alguém ali para dividir isso, né? Porque não adianta falar assim, ai... Ah, é porque tem artistas que não, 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 não ligam. Mas no fundo, no fundo, acho que todo mundo queria ter uma pessoa assim uhum. pra estar junto. A gente sente mesmo, né? A importância de ver aquela pessoa ali... É, eu falo isso porque eu. eu, eu tipo, ó, tá vendo? Ele me mandou uma mensagem de uma sabe, Uma coisa que eu tô fazendo, que muitas vezes é ele que tá fazendo. Sim. E aí você e vê falar. uma pessoa te apoiando ali, com você, te torcendo, tá ali do seu lado, pro que der e vier, não só na coisa boa, mas na coisa ruim também. É muito legal isso. E, e tem pessoas que dão valor e tem pessoas que não. E ele ele tenho isso com ele. Ele não queria perder isso. Eu, você vai trabalhar e eu vou perder isso. Uhum. e aí, Nessa época você já tinha se formado? Já, não. eu já era formada, em educação física e jornalismo. Eu já tinha as duas profissões. E aí quando, porque quando eu comecei a namorar com ele, que ele, ele não queria que eu trabalhasse, ah, a gente não vai se ver, a gente não vai se encontrar, vai ficar difícil. Então foi um período que eu passei sem, sabe, sem fazer nada e que me agoniava. Eu falei assim: não sou eu. Uhum. Imagina, uma menina que começou a trabalhar com 14 anos, porque que não queria depender de pai e mãe. E, de repente, eu estou dependendo de uma pessoa. Aquilo me matava. E eu falei: não, não quero. Eu não quero, não quero. E aí eu falei com ele: eu, eu preciso ou montar alguma coisa, ou fazer alguma coisa para mim. Ele, ah, mas você não vai me acompanhar. Enfim. Aí, sem querer, aí foi quando aconteceu. Deu De cancelar o Instagram, depois voltar com o Instagram. E aí voltei para fazer trabalho na, na, na rede social. E aí eu fechei o primeiro trabalho. E aí no início ele até ficou mais tranquilo, assim, porque via que não atrapalhava nada, né? Eu posso fazer em qualquer lugar. Mas aí você tem a atenção, né? Antes eu era, a minha atenção era 100% voltada para ele, né? E aí, quando você começa a trabalhar, você começa a dividir as coisas. Uhum. Eu não tinha tanta responsabilidade, assim, de nada, né? Eu só apenas namorava com ele. Eu tinha a minha vida, tal, sei o quê, nada. E aquilo vai tomando uma proporção. Aí, eu comecei a trabalhar, pegar um trabalho aqui, outro ali. Começou a aumentar e ele já começou a pirar. Aí, falou assim, já tá, já tá fazendo muitos stories. Você não tá... Aquilo na cabeça dele, que não tava acostumado... Também foi. Ele teve que aprender a lidar, né? Hum. Aprender a lidar comigo trabalhando. Com rede social. Com rede social. E eu tendo que estar tá ali tirando a atenção, que era total, dele para outra coisa. E aí foi um perrengue no início para eu poder querer fazer as minhas coisas. E aí, com muito, ele foi olhando, ele foi vendo o meu retorno, ele foi vendo o meu esforço, ele foi vendo o meu crescimento. Tanto que eu tenho o Eduque quatro anos. E o Eduque veio assim como uma sementinha, sabe? Não teve alarde, nada assim. Só quem me seguia sabia do Eduque. Porque veio, porque muita gente perguntava o que eu comia, eu fazia desafios na minha rede social... E aí, dentro desse desafio, eu senti necessidade de ter uma coisa séria. Eu não sou formada em nutrição, educação física só. Então, eu não podia falar sobre alimentação. Aí, eu fazia uma semana sem açúcar, sabe? Eu fazia essas brincadeiras. Aí, foi quando surgiu a ideia de ter um programa com um nutricionista, uhum. com uma coisa certinha, para poder ajudar as pessoas a entender e emagrecer de uma forma tranquila, saudável, comendo... Comida mesmo, nada de, de suplementação, de nada, de nada. Só comendo comida, que foi quando surgiu o Eduque Seu Peso. E aí, na época, eu chamei o meu nutricionista, na época, a gente fez o Eduque... E aí, foi uma sementinha. E aí, eu não ganhava dinheiro com o Eduque, né? Eu trabalhava muito, não ganhava nada, porque a gente fica todo dia ali no grupo e um e monte de coisa. Você tem que ver o, o que fala, você tem que ler todas as mensagens, tem que responder todo mundo. Tem, tem, muito, tem muita coisa. Eu falei assim: você está trabalhando muito para ganhar nada. Ele metia o pau no Eduque. Tipo, mais questão assim: você está caçando uma coisa que não te dá retorno. Eu vejo você trabalhando, se doando para uma coisa que não tá te dando retorno. Eu falei assim, não, mas eu acredito. Não tô falando por dinheiro. Uhum. Eu vou Calma plantar essa próxima... sementinha. Era uma coisa questão de tipo, de... é vai além do dinheiro, eduque. que realmente não é a minha maior fonte de renda. Vai além é saúde. Eu tô lidando com pessoas que tão, que entram ali e tem resultados incríveis. Não só na saúde, mas da família, no relacionamento. No trabalho, são mudanças de vida. E, e eu saber que eu sou responsável, sabe, por, essa, por essas mudanças de ver uma pessoa se amando, se sentindo bem, tem preço isso. Uhum. E eu insisti. E eu fui, aí fui trabalhando, fui falando uma coisa aqui a outra, até que ele começou a ver, enxergar. Aí eu fui crescendo, fui crescendo, tal, na. Hoje ele fala, fala para todo mundo, você está ganhando mais que eu vou biar. E ele fala com maior orgulho. Às vezes ele me vê me virando, porque eu não tenho uma equipe de gravação, nada. Eu me viro para gravar meus vídeos, para gravar minhas coisas. E, e, e me viro ali, vou fazendo. Tenho as reuniões né? de fazer, de planejamento, tudo. Que, que São coisas que eu nem falo, mostro, né? E aí ele olha para mim assim, ele vê, e fala assim, nossa. Aí ele fala pra mim assim: Nossa, você, você é danada. Você se vira, você faz acontecer. E esse, isso que é legal. Hoje ele me admira. Hoje ele respeita o que eu faço. Ele vê o Fico tanto orgulhoso. Que... orgulhoso. E o retorno, sabe? De tudo que eu fui começando assim, devagarinho. foi Não foi assim, tudo muito fácil. Foi plantado assim, uhum. devagarinho. É, eu simplesmente falei assim: ah, eu quero ser digital influencer para ganhar dinheiro. Não, essa coisa veio para a minha vida. Não é, eu não quis ser pelo dinheiro. Aconteceu naturalmente, porque faz parte da minha vida, né? São coisas que eu falo, eu não falo de, de produtos, de coisas que eu não acredito, que, que não vão acrescentar em nada na vida de ninguém. Então, é uma coisa natural. É, e aí você vai acontecendo, vai acontecendo, vai acontecendo. E aí, hoje, tô aí. Isso aí. E o Eduque hoje, é, graças a Deus, a gente cresceu. Não é a minha principal fonte, mas cresceu muito. E isso me dá muito orgulho, sabe? Que é uma sem... eu preciso ainda, né? Crescer, eu vou crescer ainda mais no Eduque. É uma sementinha que a gente vai plantando nas pessoas. Hoje, eu tenho Giovanni de famoso, né, que eu peguei o Giovanni, falei assim, porque tem essas coisas, né, de, tipo, você pega o ex, aí chama alguém famosa para fazer o seu educo, falei assim, não, tem que surgir naturalmente, a pessoa tem que... Querer, Quem quiser tipo, fazer. Eu, eu não vou divulgar meu programa de emagrecimento com uma pessoa famosa simplesmente para divulgar, eu acho que tem que ser real, né. E aí, fora o Zezé, né, que praticamente o que eu faço com ele é o é o que eu aplico no Eduque, que ele emagreceu e tudo. E o Giovanni, ele chegou para mim e falou assim: Eu tenho uma gravação de DVD para fazer do, do Daniel, agora dia 21. E ele tava no navio. Hum. Aí ele falou assim: Você me ajuda? Eu preciso emagrecer pro, pro DVD. Eu falei: Você quer? Eu olhei bem no olho dele: Você quer? Porque não é só falar, ah, eu preciso, mas você tem que querer. Aí ele, não, eu quero, eu quero, eu quero, eu quero. E a gente fez. Tá fazendo, né? A gente tá fazendo o grupo com ele. O Edu, com ele, com três dias, ele já teve um resultado. Eu até postei o, o resultado dele com três dias, o tanto que ele já desenchou. E ele tá indo. Uhum. Eu tá emagrecer ele pro Aí DVD. Sim. Então, assim, tipo, as coisas vêm, assim, naturalmente, sabe? Eu não procuro, não busco. Eu acho que tem que ser assim. Quanto mais verdadeiro... Mais natural, mais flui, sabe, mais as coisas acontecem, mais você atrai. Uhum. e É, é uma que... divulgação com resultados, né? É, orgânico. E orgânico. E até o meu trabalho hoje. É natural, é o que eu faço, o que eu uso. Então, isso flui, né? Então, isso, acho que é isso o diferencial. Assim, tem até empresas que falam assim: Ai, graça eu podia fazer um vídeo ensinando como influenciar. Eu falei assim, mas isso não. não ensina isso é da pessoa você tem que ser o mais natural o mais verdadeiro possível você tem que falar a verdade porque hoje infelizmente muitas pessoas você ah eu quero muitas meninas eu quero ser influencer e faz porque acha legal né pelo dinheiro pelo trabalho mas isso vai além disso né você está lidando com pessoas você está lidando com pessoas que estão ali acreditando no que você fala é, muitas vezes que tem dificuldade de comprar algum produto. E você tem que ser verdadeira. Você tem que chegar e falar, oh, gente, isso aqui é bom. Também falar, oh, isso aqui não é bom. Então é, é bem isso. Eu acho que por eu ter essa preocupação, esse cuidado, é que as empresas estão comigo há muitos anos. Eu tenho empresas que já têm anos comigo e continuam comigo e que trouxe outro assim trabalho com a Graciele, porque ela é assim, assim assado. E eu fico tão feliz quando você eu recebo um elogio. Cato, Camila tá aqui para não deixar eu mentir. Ela que recebe os, os elogios das empresas. Feedback positivo. Os feedbacks assim, e eu sofro, tá? Eu sofro porque assim, não é apenas fazer o trabalho. Eu quero que que eles tenham resultado. Tem gente que não tá nem aí. E eu, sou, eu, sou, eu falo que eu sou igual o Zezé com o trabalho, assim. Eu faço é, o meu conteúdo. E aí eu fico lá todo dia vendo. Se foi legal, se não foi legal, eu começo a ficar preocupada. Eu falo, cara, liga para eles, vê como é que foi, se foi legal. Eu começo a sofrer. É O engajamento agora, que tá uma bagunça, né? O Instagram, uhum. que toda hora sobe, toda hora desce, toda hora que entrega. Minha mãe não tava vendo meus stories esses dias. Eu falei, minha filha, o que aconteceu com você? Eu não tô te vendo mais. Eu falei, minha mãe não tá recebendo meus conteúdos. E aí eu começo, e agora? Como é que eu vou fazer trabalho? Não vai, não vai dar em nada, não vai dar retorno. Eu começo a sofrer pela empresa. Então tipo assim, não é questão de ser bom para mim, tem que ser bom para mim e tem que ser bom para eles. E eu tenho muita preocupação, eu sofro. Aí eu fico mal, fico estressada. Camila, para, Gracielle, para. OK, eu, eu eu me dou mesmo pelo trabalho, assim. Eu visto a camisa e eu quero fazer uhum. a coisa direito, eu quero fazer as coisa, a coisa bem feita. Uhum. É a gente legal. tá com algumas mensagens aqui na nossa plataforma. Bora, então. Olha só. O Tiago, pai do Gabriel, mandou. Gra, no começo do papo você disse: você escolhe o que quer para você. É exatamente isso não só para alimentação, mas também tudo que a gente pensa vira alimento para a alma e pessoas que a gente convive viram energia para gerar a vida. Você é uma pessoa maravilhosa, de boas vibrações. Nossa, como eu queria ser seu amigo para ah. fazer uma feira junto. Ai, é nítido como a gente se daria bem. É diferente, um ótimo programa, fazer uma feira junto. Diferente da crise da Yasha. Ah, mentira! Mentira! Que a gente não se dá bem? Você não foi no nosso banheiro ainda, né? No banheiro? É. Você viu que tem um Eu fui, eu fui, agora, fui antes de. de o É nítido que elas não se dão bem? Acho que tava, tava muito claro quando ela foi. Não, eu eu não acho reparei, que ela não. Se não. O nosso bordão aqui do programa é uma. É uma brincadeira. Brincadeira. Ah, eu vou... <laughs> Eu vou entrar lá de novo. É. Lá. Aí ele falou que... Porque você mostra fazendo feira ou ele queria fazer pra ele entrar no Eduque Seu Peso? Eu acho Será que, é? que é isso? Não, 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 é, eu acho não que mostra, é. Não. Vai que, né? Não sei. No é supermercado eu mostro uh -huh. a feira. Pode ser. Ai, Ó, que bonitinho. A Mariana C. Almeida mandou. Oi, Graça, tudo bem? Queria saber sobre a sua relação com os filhos do Zezé. Como vocês se aproximaram? Você sempre quis ter uma relação com os filhos dele? Parabéns, meninas, pelo papo. E Graça, continua assim, você é muito simpática e verdadeira. Que Deus abençoe o caminho de vocês. Ai, amém. Amém. Isso que é legal assim, eu recebo muita gente falando, você é muito verdadeiro, você é muito verdadeiro, porque as pessoas que já estão acostumadas a me seguir, meus seguidores assim que eu falo, eles, eles sabem quando eu tô bem, quando eu não tô bem, é impressionante. Às vezes eu, eu falo, faço histórias assim, não tô legal, eu recebo muito, você não tá legal hoje, não sei o que, não sei. Impressiona como eles me conhecem. Eu não consigo disfarçar. Então, a relação, a como toda relação normal de uma separação, é complicado, né? Você está entrando na vida de uma pessoa, uma pessoa, ninguém te conhece. Tipo, quem é essa mulher? E aí sempre tem um lado que fala mal, né? Você tem uma pessoa que fala mal de você o tempo todo, então você cria histórias na sua cabeça. Então é muito complicado. Você é odiada sem a pessoa te, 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 te conhecer por uma situação. Né, que, que foi levado a essa situação. É, é bem difícil, foi bem difícil no, no, no início é, você né, você tem que ter muita sabedoria eu não sei da onde eu tirei essa sabedoria nem relação a isso porque ao todo momento você tem que ter um respeito muito grande porque são filhos e eu sempre priorizei isso. São seus filhos e eu sempre farei eles estão em primeiro lugar. É, o Zezé já deixou de estar comigo em vários, na, no início, de vários momentos, para ficar com os filhos, e de separar isso. eu falava, vai lá, faz. E, aí tinha umas situações, às vezes, que ficava complicado para ele. Eu não complicava mais, eu falava assim: não, vai resolver com seus filhos, vai resolver com sua filha, vai conversar. Então, porque eu sentia que para ele era mais complicado ainda. Porque era uma situação que ele tinha que lidar, né? E, e é muito difícil, porque você tem uma pessoa que você ama, você tem três pessoas que você ama, e aí como é que você faz? Então eu sempre abri mão de vários momentos, de várias situações. Teve um, um, um Natal, por exemplo, é, que a gente estava junto, né? A gente tinha planejado passar o ano novo junto, acho que esse nosso primeiro ano novo. Juntos, né, de namorados. E, e aí eles planejaram passar todo mundo na fazenda, inclusive a ex tá, ia tá junto também. E aí ele falou assim: Mô, eu não sei o que, que eu faço, porque vai ser o Natal e o Ano Novo lá. E, e aí? Eu falei: vai passar com eles. Tudo bem que eu chorei. Uhum. Chorei o Ano Novo inteiro, porque ia ser nosso primeiro Ano Novo junto mas aquele momento era importante ele estava com a ex, estava com os filhos estava aquela confusão ainda eu falei vai eu sei que não ia acontecer assim vai vai uhum. porque eu acho que aquele momento mais importante eram os, eram os filhos e foi isso várias vezes vários momentos várias situações teve uma outra situação assim só expondo coisas que ninguém sabe né uhum. teve uma outra situação assim que já tinha passado muito tempo é, acho que quem, quem segue aqui vai até lembrar, ele recebeu uma medalha da polícia aqui em São Paulo. E aí a gente foi, eu fui com ele para receber e foi os três filhos, né? E aí chegou lá, mas foi uma assim, eles criaram uma situação, não, mas o Igor não muito, mas as meninas, porque elas ainda tinham uma coisa assim comigo, né? As criaram uma situação que eu me senti tão mal, tão mal, eu peguei, larguei tudo, fui embora. Peguei o motorista e falei assim, Me leve embora para casa, senão eu vou chorar aqui mesmo. Fui embora. Me tranquei no closet. Chorei, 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 chorei. Quando ele chegou, eu já tinha chorado tudo. Já estava bem. bem. Falei com ele. Foi tudo bem, tudo legal. Seus filhos. Tirou foto. Ficou junto com eles. Sei o quê. Ficou pronto. Então, isso assim, foi uma das... Eu passei por muitas coisas. E eu nunca deixava isso transparecer para ele. Sempre assim: os filhos são seus filhos. E foi acontecendo naturalmente. É, a aí quando, o a a primeiro contato foi com o Igor. O Igor morou com a gente dois anos. Então, com ele assim foi muito mais tranquilo. Com as meninas era muito mais difícil por causa de, de mãe, né? Aquela coisa, né? E eu sabia ali que ia ser mais complicado, que ali era só o tempo. E aí, quando elas começaram, a Vanessa foi a primeira, né? a se abrir para falar oi comigo, né? Começar a querer falar, me cumprimentar, sabe aquele aquela, aquele início assim de tipo oi, tudo bem, tal, pronto. Foi indo, foi construindo. Tanto ela quanto a Camila foi assim. Ela veio primeiro, depois veio a Camila, mas todas as duas foram assim, bem devagar, respeitando sempre o espaço delas, respeitando a situação eu sempre respeitei muito tudo e, e nunca impus nada de nada. Nunca impus, nunca coloquei os exércitos, tipo, que era tem que ser assim ou assim ou assim, ou eu não sei o que. Nunca, eu sempre fui assim. Deixa a vida me levar, eu vou deixando as coisas acontecerem e vou tentando sempre lidar com a situação da melhor forma. Uhum. E com elas, foram assim. Aí elas começaram a se abrir, começou a conviver sair para jantar encontrar nanana, nanana. aí elas foram me conhecendo elas foram convivendo isso foi anos foi meses a Vanessa teve uma vez que ela ela muito tempo atrás assim que ela tinha a gente tinha ido para um show que ela foi ela tava meio alteradinha assim e aí, ela pegou e me abraçou e falou assim: Eu não queria gostar de você, mas eu gosto de você. Uhum. Eu achei tão bonitinho, porque a Vanessa é muito verdadeira, né? Ela te abraça de uma forma que ela é verdadeira, assim, quando ela gosta, né? Ela é muito intensa. E ela é muito igual ao Zezé. Ela, eu falo que ela é o Zezé de saia, porque eles são muito parecidos, assim, na personalidade, no jeito de tratar as pessoas, o respeito. Elas têm um respeito com as pessoas. E eles são intensos. Quando gostam, gostam. Eles não gostam de, de, de injustiça, essas coisas. E aí eu achei tão legal isso. E Foi marcante é para por... você, né? Muito. Momento. Porque elas foram me conhecendo. Não tem o que você fazer. A convivência, o tempo. Vai fazendo a, as pessoas conhecerem as outras. Nada como o tempo. E é verdade, nada como o tempo. Quem se dá a oportunidade de conhecer a outra. Ok, tem gente que não se dá né? oportunidade e aí vive aquele, aquela situação para sempre. Mas graças a Deus, hoje a gente tem uma convivência assim. Não dá para falar assim. É maravilhosa. A gente se respeita, a gente, elas sabem tudo que eu faço, sabe como é a convivência, como é a minha situação com o pai delas, o que eu penso, o meu trabalho sabe as separações das coisas o respeito que eu tenho pela história por tudo que eles construíram uhum. que eu, eu costumo falar que o que Zezé construiu para trás eu tenho é deles assim eu, eu sei separar isso e é isso nada como o tempo para as pessoas se conhecerem e saber quem é quem né e, e hoje a gente tem um relacionamento muito legal que bom não fico feliz que bom. E tem mais uma mensagem aqui, só que é propaganda dessa vez, ó. Oh, esse livro é muito legal. Como Vencer na Vida Sendo Apenas Você. A gente já falou aqui desse livro algumas vezes. E ó, oh, nesse Natal, que tal presentear as pessoas que você admira com um manual para que realizem suas metas e alcancem o sucesso? Com o livro Como Vencer na Vida Sendo Apenas Você, escrito pelo médico, investidor e empresário André Varisto Marcondes. Aí, é ó. um passo a passo para avançar de forma bem sucedida em direção a qualquer objetivo e com comprometimento chegar ao extraordinário. Olha aí. Olha esse vídeo, ó esse livro aí, ó. Esse livro é importante. Como vencer na vida sendo apenas você? É isso aí que eu falo. É. Tem que ser você sempre, uhum. sempre com, respeitar isso. Com a autenticidade, né? Então esse livro, é, o pessoal aí tem, tem tido interesse em comprar. Pelo título a gente já tem interesse, né? É. Muito legal. Boa. Oh, oh, minha falar. bochecha tá queimando. Tá. Desde que o Zezé entrou, eu... Ah, é, é emoção. Mas ó, fica tranquila, porque a, o tom da cortina atrás ajuda a disfarçar. É verdade. É verdade. É. você só até tá Às vezes a pessoa fala tô, não tô aí, A maquiagem também disfarça, porque é, senão então. vocês não é, iam tá ver nada. minha rosácea desse tamanho. <laughs> Quando eu fico nervosa, ou quando eu fico muito emocionada, eu também queimo. Não, com certeza. Queimo inteira, assim. Meu peito deve. Aqui deve estar tudo vermelho. Ainda é. bem que eu tô com a blusa assim. Ah, é. Me ataca de uma mas forma. É a sensação. Aqui de fora é, não tá tão Tá, tá, tá normal. Tá normal. Pô, Gra, muito obrigada por você ter. Já vindo. acabou? Você viu? Vocês passaram duas horas. Tá dando duas horas. Já tem duas horas? Tem. <laughs> não, mas agora a gente tem que ficar mais um pouco, porque eu vou pegar um trânsito <laughs> agora. <risos> Ligar mais uma meia hora. tem problema, a, galera... a, gente, é, a gente vai ficar aqui batendo pop off é. agora. Conta pra galera, deixa, deixa as suas redes sociais, deixa as novidades do ano que vem, né? Que já tá chegando ao, ao fim de Ai, 2022. Então, ah, eu, eu tenho uma novidade que ainda esse ano. Eu vou lançar uma, uma linha de semi-joias. Hum. É uma linha Graçaria Lacerda, que tá vindo aí, eu não sei a data, mas tá vindo. Eu espero que antes do Natal, tá, gente? Para gente ganhar dinheiro. E para o pessoal Mas... pessoa ganhar presente legal, é, né? É, então. Tem que, tem que lançar agora. É... O ano que vem também, a gente está com um projeto do Eduque para fazer um evento é, presencial que é uma coisa que eu, te... eu tinha vontade antes da pandemia. Com a pandemia acabou atrapalhando. Eu quero fazer um eduque presencial, com palestra, fazer uma coisa bem legal também que elas me pedem muito encontros, né? Porque a gente se vê muito virtualmente, né? E aí eu quero trazer isso também presencial, continuar trabalhando cada vez mais. Se Deus quiser, esse ano foi muito bom para mim. Eu espero que o ano que vem também eu possa trabalhar muito. Já estou pedindo só a Camila para me dar folga no domingo. Pra você tem um dominguinho né eu, só um domingo de folga poder entrar na menos, piscina pelo menos um dia né porque tem, tem, a gente precisa assim ficar relaxado né sem pegar o, no celular porque o meu trabalho é pelo celular sim então o tempo todo eu tô no celular então eu falei ah eu preciso de um dia para tipo assim pegar o celular só quando eu quero uhum. sabe mostrar o que eu quero mas sem que comprometimento, né, do dia eu espero que o ano que vem eu tenha essa folga no domingo <laughs> desejos para 2023, né nossa é a listinha. qual que é o seu insta? Graciele Lacerda, oficial boa, tiktok você também tem? tiktok é a mesma coisa, Graciele Lacerda oficial, mas tem mas seu canal eu... tem seu canal no youtube também, também mas né? eu quase não uso o Grac... canal? o canal do youtube é Graciele Lacerda não eu tenho, eu tenho, tenho tempo para gravar assim, eu, eu tô tendo que me virar nos 30. Eu, eu quero voltar, muita gente está me pedindo para voltar E aí é um projeto que talvez eu vá trazer agora pro ano. estou juntando com uma amiga, quem sabe vem assim um, quase um podcast né? para o pro meu canal, tô Boa. pensando em fazer umas coisas bem legais assim. Mas é porque você fica, você tem tanta coisa para resolver e você fica se se bloqueando, né? Sim. Mas eu acho que vai dar certo. Aí futuramente a gente vai vir com um canal também. Aí é é, vocês vêm divulgar aqui. Aí a gente volta aqui. Né? Boa. Ai, boa. vai ser um papo legal. Vai. Boa. Ó, oh, então sigam a Grace. Tem gente. o Eduque Seu Peso também. Tem o Eduque Seu Peso. Deixa também. Ó, oh, para quem está no processo de emagrecimento, gente, entra no Eduque Seu Peso que a gente ajuda. Boa, Boa, perfeito. Sei que ficou até aqui, se inscreve aí no canal do Vênus pra gente chegar logo a um milhão de inscritos. Também nos sigam em todas as redes sociais, arroba o Vênus Podcast, tá bom? E segue a gente também nas nossas redes sensuais, pessoais. Ah. Arroba Crispaiva com dois S e Azeacine. Segue a gente lá. Tá bom? Um beijo até, beijo. até sexta, é isso? É. é. Que Vai ter uma atualização <laughs> na agenda. Se você não tá sabendo, fique sabendo agora. Isso.